mais uma vez, exatamente às 8 horas da noite, começa aqui no seu canal do Walmart, mais um Domingão da Opção, e dessa vez um convidado, não vou dizer especial, né, porque é gente da casa, então a gente não dá as devidas importâncias. Bom, mas vocês vão conhecer o cara aí, não vão perder muito tempo também conhecendo o cara, vamos direto já chamar todo mundo aqui pra tela. Deixa eu ver aqui, esse cara aqui, boa noite Romero Guerreiro, boa noite Dani, boa noite o nosso convidado de hoje, o Fausto! Boa noite, tudo bem, pessoal? Estou eu de volta aqui. Vamos lá, mais um domingão, bater papo. Esse cara, Fausto, tem história para contar, ó. É mentira também, se quiser eu conto também, vendedor há muito tempo, né? Ah, vamos contar as mentiras, uns trades de 15.000%, sei lá. Não, tem um termo técnico que a gente usa para não ter que contar mentira, que é o CTP, depois eu vou contar para vocês. Mas antes disso, boa noite, pessoal, prazer estar aqui com vocês. Né, acompanhando o Marco já tem um tempo como aluno, e está aqui para mim uma grande honra, muito bacana, né? E aí, Dani, tudo bem? Boa noite, tudo tranquilo aqui em Portugal. A seleção era para se classificar agora para a Copa do Mundo, vacilou no final do jogo, vai ter que ir para a repescagem, acho. Mas tá tudo bem, segue o barco. Segue o jogo. Segue o jogo. O troféu First da noite vai para o Gustavo. Hoje aqui o Bruno já está aí também. O Gustavo Machado, Márcio Quirino, nosso membro do canal. O Thiago Freitas está aí, outro membro do canal aqui. Um abração, Flávio. O Edson está aí também. O LZ e o Robert Kennedy dando boa noite para a galera. Falar um pouquinho dos mercados futuros. Está operando futuro, Fausto? Eu não opero futuro, eu opero mercado à vista e mercado americano mais do que mercado brasileiro, né? Mercado brasileiro, quem shorteou, shorteou, quem não shorteou vai para a praia, né? Espera a média virar para cima, como alguns traders gostam de dizer, né? Show de bola. Mercado futuro agora, o S&P, Small Caps, e Dow Jones, tudo em leve alta, ponto 1. Assim, eu ficando doente e nada mais de relevante acontecendo no momento. Falando um pouquinho das criptos, Ethereum caindo 1.8, Bitcoin subindo 1.27, as demais também estão, digamos, flat para aquilo que se espera de... se espera de criptos, e vamos lá. Se alguém puder como tocar se diz o programa... aqui, é santinho. Se alguém puder ficar a tocar esse programa... Ficarei agradecido. Passando o mercado futuro e as criptomoedas, olha, tá. Eu li ontem que tinha uma decisão do. Decisão no dia 17, agora tem uma reunião nos Estados Unidos que vão debater sobre as criptomoedas, como que eles vão nos incomodar mais um pouco para regular, para dizer que nós vamos deixar isso melhor, regulando, taxando e controlando tudo que vocês fazem. E aí vamos ver o que vai dar. Eu acho que o Bitcoin está segurando o preço, esperando alguma resolução disso para dar um estourinho para cima ou para baixo. Mas... É, teve um ETF da Vanguard, se eu não me engano, que foi negado pela SEC, que era baseado isso, em também. Bitcoin. Então, isso daí a SEC deu uma... A SEC conseguiu atrasar o Bitcoin aí, e graças a ela, quem não conseguiu entrar perdeu uma alta de 28.000%. E é o governo e as regulamentações cada vez mais ajudando o empreendedor e o investidor. Com certeza. Quem tiver como entrar, eu não vou dizer que vai acontecer, porque ninguém sabe, mas eu tenho fortes crenças de que no futuro, no médio e longo prazo, o curto prazo é especulação, mas tem muito espaço aí para Bitcoin. Não, tem algo muito bom para se falar aqui, ó. Vou deixar o link aqui nos comentários e também no banner, só que o banner não dá para você fazer um Ctrl-C, Ctrl-V. Você vai ter que digitar. Isso é uma notícia interessante, tá? Não é indicação, depois a gente tem que colocar o banner de indicação, mas não é indicação de compra. Mas a cripto agora começa as suas atividades aí no Brasil. E a cripto vem jogando pesado aqui nos Estados Unidos. Você pega o seu cartão de débito, é um cartão de débito pré-pago com parceria com a Visa. E a Visa aceita em tudo quanto é lugar, né?
É a primeira, depois vem Mastercard, depois vem a Max, vem outras bandeiras, mas a Visa aqui é a mais aceita. E em vez de você ter cashback em milhas, por exemplo, que a grande maioria agora não está viajando e as milhas acabam por expirar, você troca por criptomoeda, por cashback vem em criptomoeda para ti. Eu fico pensando, eu tenho só um pensamento sobre isso, porque quando uma empresa dessas entra no Brasil e começa a operar aqui dentro, é sabido que para ela conseguir operar aqui com o mercado financeiro, com valores, ela tem que estar ligada no Banco Central, ela tem que passar informações sobre transações de todo mundo para poder operar aqui dentro do Brasil. Então eu tenho essa ressalva de a gente usando o serviço, usando o cartão aqui no Brasil, a gente não vai ter a mesma visão, o governo não vai ter a mesma visão das nossas transações como tem em outros produtos financeiros, enfim, qualquer cartão de crédito. Sim, do gasto em moeda, em fiat money e o cashback em cripto, mas não necessariamente o seu cashback em cripto é a maior parte do seu patrimônio. Sim. Eu tenho buscado, estudado sobre iniciativas mais descentralizadas para ver o que é possível fazer e tudo. Tirar as criptos do país também. Tem outra corretora aí que anda contratando ex-auditores da Receita Federal aí nos Estados Unidos. E para boa coisa não é. Não é para ver com os auditores como que a Receita Federal funciona para como nós podemos burlar ela. Não, é o contrário. Como que ela funciona para que a gente possa pegar mais coisas. Então, também já vou sair dessa corretora e buscar coisas mais descentralizadas para ter menos rastro para ser monitorado. Não agora, porque agora é só coleta de informações, mas no futuro essas informações vão começar a ser usadas e cruzadas e tudo. Então, eu já estou buscando para sair fora disso aí o quanto antes. Existe também a questão da segurança de você manter suas criptos ou não numa exchange, né? Para quem aí está chegando agora no mundo de cripto e fala, meu Deus, isso aqui tem uma volatilidade incrível, sobe e desce num dia que não sobe no mês, né? Algumas ações, a cripto faz aquela maravilha, os olhos crescem para isso. Mas tem uma questão de segurança muito importante, que é o porquê não se chama as corretoras de cripto de corretoras, mas sim de exchange. E por que você guarda isso num pendrivezinho, né? Um Trezor da vida, né? Já fazendo a propaganda, existem outras marcas. Cold Wallet. Exato. Então, assim, o Homero usou um termo que me chama a atenção, que eu acho muito interessante. Pô, vou manter minhas criptos aqui numa exchange aqui local ou numa estrangeira? Eu acho que se você tem cripto para longo prazo, você não tem que mantê-las em nenhuma exchange, na minha opinião. Eu concordo. Né? Tira de lá, porque, primeiro, não chama corretora porque elas não são reguladas pela SEC ou as CVMs da vida, né? Como aqui no Brasil. Uhum. E você não tem, mesmo que tiver um problema, você não tem para quem reclamar, você não bate na porta da CVM, mas você tem uma base, uma regulação, que é isso que dá segurança para as pessoas poderem ir lá e falar, beleza, vou pôr meu dinheiro neste banco. Mas dá segurança também para o governo. Beleza, agora eu posso tributar toda essa galera da maneira como eu bem entender, né? Uhum. É uma polêmica para outro domingão, né? Mas então, assim, se tiver cripto para longo prazo, recomendo você tentar entender como você armazena isso fisicamente num pendrivezinho, né? E não esqueça, pelo amor de Deus, o seu código de segurança. Porque tem história de cara aí que está bilionário e não tem código de segurança. Não, e não passa para os outros também, né? Não esquece. Só passa. Mas tem mais dois pontos nisso que eu fico pensando, e eu quebro bastante a cabeça na questão de segurança. Antes disso, boa noite, Késia, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Boa noite para todo mundo aí também. Boa noite, Késia. O assunto agora no início está de cripto, depois a gente vamos falar de mais coisas. Mas sobre a questão da Cold Wallet, eu fico pensando, já tem notícias, né? De investigações aqui no Brasil, onde o juiz dá a ordem para que a cold wallet do cara seja apreendida se for encontrada em posse dele. Então eu já fico. Não que eu seja o paranoico do. Né? Mas a gente faz um exercício mental. Qual é a maneira de armazenar? Eu posso ter as minhas chaves? Sim, tem como tu gravar as chaves em cartões de metal. Colocar esse cartão chumbado dentro de uma parede com concreto por cima e ninguém vai encontrar. E a tua carteira, tu some com ela, não precisa nem ter, porque tu tendo as chaves, tu recupera de qualquer lugar. Mas qual seria a melhor maneira? Ah, eu vou ter a minha cold wallet, beleza, e as minhas chaves de segurança. Onde eu vou deixar fisicamente dentro da minha casa, onde alguém pode entrar
um assaltante ou até o próprio... Atua na sola do pé, ó. Sola do pé, posso tatuar em mim, posso transformar a frase de segurança, criptografar a frase de segurança e gravar criptografada em algum outro lugar. Vai ao nível paranoico a coisa, mas é legal pensar. Ó, eu vou discordar de você numa coisa, vamos pôr polêmica aqui no programa. É bom, não é bom. Não é neurotizar, como é que você não é ficar paranoico, né? Isso é uma coisa que eu aprendi no curso do DJ, no curso do marketing, né? Antes do Homero, antes dessa galera entrar aqui, eu já estava aprendendo isso com ele, que é você entender eventos de cauda, né? Possibilidades de coisas acontecerem que são bem pequenas, né? Chega assim e fala, ó, improvável que isso aconteça, mas tem a possibilidade? Tem. E se você considera essa possibilidade, tem um plano para aquilo, quando aquilo acontecer, você fala, poxa, eu pensei nisso. Pelo menos eu pensei nisso, né? Então, assim... Às vezes a gente populariza muito o termo ficar paranoico, neurotizar algo. Pô, e se isso acontece? Se cair um avião no meu prédio? Você já viu um avião batendo num prédio? Não, peraí, já vi. Já vi. Lamentavelmente vimos isso, né? Infelizmente. Muito improvável, mas pode acontecer. Então você tem um planejamento, né, que possa envolver algo improvável, pouco provável de acontecer, mas possível, te deixa... uma estratégia antifrágil, né, DJ? Que você ensinou isso para muita gente. Olha, eu aprendi muita coisa no seu curso. Perfeito. Eu tô surpresa com vossa sapiência e sutileza ao falar. Eu falei, caramba, esse é o Fausto mesmo? Tá. Ah, tô lendo aqui um negócio aqui que eu escrevi. Ah, tá. Como ser polido ao falar em público. É. Falo bonito. Não pede para eu repetir, por favor. Não, tá gravado, não se preocupa. Mas isso é pra vida, essa coisa de assim, como até que nível a sua neurose? Eu lembrei de um amigo meu que ele deve estar vendo a live. Ele é fotógrafo. E aí ele tava falando como é que ele se protege dos arquivos dele, porque às vezes é a vida de uma pessoa. Ele fotografa um casamento, e aí? Ele pode guardar só na casa dele? Não, ele guarda na casa de um amigo. Aí ele salva numa nuvem, mas se essa nuvem não for segura, ele salva em outra. Aí ele tem, sim, para cada coisa, ele tem 5 tipos de segurança diferentes para cada arquivo que ele salva. Ah, isso aconteceu comigo aqui, porque a minha eu não contratei nenhum serviço pago do Gmail, coisa do tipo, para storage, e o storage encheu. E o meu celular já era. E não fez backup algum. Tem backup dos contatos, backup de muita coisa. Mas fotos, se bem que era coisa meio supérflua, mas muita coisa perdeu, já era. Bal. Ai, sério? Uhum. A última foto que eu tenho salva na nuvem ainda tinha barba negra, 100%. Não. A gente não sabe, a gente fala, pô, então faz tempo, pô, então foi curta a coisa. mas depende. Eu acho que essa redundância de segurança, ela tem que ser feita. Eu tenho diversos mecanismos de segurança e coisas que eu uso. Tem um serviço da Google mesmo, para em casos de tragédia final com a sua pessoa, né? O que é feito com as contas, com senhas, com tudo que está salvo, para quem que manda, existe tudo isso. E com as criptos também, eu penso, porque, tá, o LZ falou, desde que fora da internet, um celular velho já pode ser usado como hard wallet, desde que fora da internet. Verão, okay, manda para mim só as palavras que eu guardo. Isso, eu guardo com todo carinho. Eu mando, boto no celular velho e eu tenho que salvar as palavras. O ponto não é onde vai ficar a cripto. A minha maior dúvida não é onde ela vai estar armazenada. O ponto é onde eu vou armazenar a frase de segurança. Mas então é porque, para você, Romero, a carteira virtual é segura. Porque você está partindo do princípio que você vai salvar numa carteira virtual. Você só precisa salvar as palavras. Mas existe como salvar. Sim, mas a física, por exemplo, se você salva num pendrive, naqueles token, a sua carteira, e aí onde você vai guardar o token? Não, mas o token não é o problema, porque o token em si, ele tem a segurança, eu não vou conseguir... se alguém roubar o meu token, não é um problema tão grande, porque vai ter a senha para o uso, tudo mais, existe a segurança ali. O problema é as palavras para recuperar essa carteira são escritas, são palavras que tu olha, qualquer pessoa que bateu o olho e conseguir recuperar isso mais rápido do que tu consegue tirar os bitcoins dessa hard wallet, cold wallet ou o que for, pegou todas as tuas moedas ou tudo que tiver naquela carteira. Então, a minha maior preocupação não é onde armazenar as criptos. Esse é um celular, uma hard wallet, enfim,
O problema são as frases, as palavras, aonde elas vão ficar, que sejam seguras contra invasão, contra visualização de quem não deve, contra o tempo e contra o evento de caldo, que eu não sei, que eu não posso prever. Essa é a parte que eu ainda não sei, não... até aceito sugestões, coloquem nos comentários o que vocês acham, onde o que seria algo bom para guardar as palavras. Tem a sorte que eu não tô lá se digitando, que eu escrevi um monte de abobrinha para você lá, viu? Eu ainda sou favorável de você transformar as palavras num QR Code e tatuar o QR Code. Porque não vai ficar algo à vista, alguém tem que escanear. Quando, excelente, entendeu? Ideia. E na sola do pé ainda, porque daí só no IML, antes de você ser cremado ou alguma coisa do tipo, você fala pra esposa ir lá pro celular e escanear a sola do teu pé, entendeu? Ou fazer aqueles desafios gigantescos de pistas. Ó, a primeira palavra tá localizada na China. Eu me lembrei do código da Vinci. Isso. Aí a segunda palavra eu vou encontrar na Austrália, que eu deixei gravada numa árvore lá. A terceira palavra tá não sei aonde. E aí no meio tem o Fibonacci, tem umas coisas assim. Tem cálculo, mas isso aí eu fiz. É, se você não quiser entregar as palavras direto, você põe só as coordenadas no QR Code, entendeu? 5 coordenadas daquelas gigantescas de globais, sabe? Latitude, longitude, o cara tem que ir lá achar. Mas tem um ponto. Vocês estão lendo muito Dambrau. É, para concluir essa paranoia. Tem um ponto que as palavras que formam a frase de segurança das carteiras, isso é uma lista de 128, acho que é uma lista pronta de palavras, onde são sorteadas ali aleatoriamente, mas todas têm uma posição definida. Então, se tu pegar nessa lista base a posição 12, vai ser sempre aquela palavra. Então, uma outra saída, tu só vai o número das palavras da lista, e não a palavra em si. E aí, tu tem só uma sequência de números. Ali, tu consegue fazer várias coisas. Tu pode fazer como se faz em cartão de crédito, aplicar fórmulas matemáticas em cima e mudar aqueles números. Aí, nós vamos longe. Ó, vamos escrever o próximo livro do Dambrau, tá bom? Tá. O Romero tá dando ideia. Previdência privada do Banco do Brasil, claro que é o seu problema. Eu acho mais fácil, né? Entrega o dinheiro pro governo, ele sabe o que faz. É, fora, a galera esquece. Vai pensar o melhor para nós. É, voltemos ao INSS, o governo tem prestado. É, você pode confiar. Confia. Pode, nunca aconteceu. Nunca aconteceu, né? Dinheiro, eu preciso saber se ele deixa eu pegar o meu dinheiro. E nunca aconteceu dele passar a mão, né? Mas se não deixar o Romero pegar o dinheiro, vai deixar outra pessoa? É super seguro. Claro. Ele tem o backup do backup do backup do backup do backup do backup. Oh! O Elisei, meu amigo, é desse jeito aí, tá? Vamos lá, earnings essa semana. Let's go. Segunda-feira, autopartes é um papel caro, não tem muita liquidez. Segunda, não tô vendo nada aqui das famosas. Na terça-feira, Walmart dá para posicionar, Home Depot, Stone. A princípio só. Na quarta-feira tá bom. Target, Nvidia, Cisco, Lowe's. Dependendo do resultado de Home Depot, dá para tomar um indicador para Lowe's. A Sonos também. Baidu também. É bom, Baidu? A segunda, embaixo da Target. Aí. Sim. E essa Target não é a... Esse aqui é a varejista, concorrente da Walmart. TGT, então, dependendo do resultado de Walmart, daria para tentar alguma coisa. Sim, a mesma coisa de Home Depot com Lois. Uhum, bom. É verdade. Tem Baidu, tem a Alibaba. Ó, aí já dá para pegar do Baidu. JD também, outra chinesa aqui. Tem umas que eu nem posiciono mais. A Cos, Macy. A Ross. É varejista. A Ross também é varejista. É varejista. Não me posiciono aqui. E na sexta, nada de interessante. Mas, para mim, o melhor dia tá aqui na quarta-feira. Vamos ver. Sim. Eu acho que o melhor dia é monitorar a terça para saber o que fazer na quarta. É, conforme o Walmart, né? É. Tem aplicado em earnings ou falso? Earnings é um sinal de eu ficar de férias, dormir, fazer qualquer outra coisa. Eu fujo de earnings. Pela imprevisibilidade de earnings, eu não gosto de queimar caixa, ficar apostando para os dois lados. E dependendo da volatilidade, você ficar buscando crédito para os dois lados também, que você tem uma surpresa. Eu não gosto de operar earnings, francamente. Não gosto. Não gosto de operar earnings, fico de fora. Totalmente. Eu sou meio vagabundo, eu gosto de trade fácil para fazer. Trade para acompanhar. Né? Quais são os trades que você gosta de fazer, então? Em que papéis, em que estratégias? Eu opero muito mais ações do que opções. Tá? Eu uso opções, às vezes, para alavancar meu ganho,
né? Ainda não tenho a maturidade para ficar protegendo minhas posições, não levo carteira para longo prazo. Depois de olha o SPY no gráfico mensal, olha o fundo da Covid acima do topo da crise imobiliária de 2008, você fala, meu, é alpinismo, né? Tipo a idade de ficar em casa vendo novela, não ficar fazendo alpinismo. Esse é o meu perfil, tá, galera? Não é uma verdade absoluta, cada um tem um perfil para operar, né? Eu opero, tem vários setups que a gente acaba estudando, né? Setup de média de 9, setup de bandas de Bollinger e tudo mais. O setup da Dual Market, né, que é muito legal, que eu não conhecia. Quem já conhece sabe que é muito fácil de enxergar a operação no setup da Dual Market. Eu gosto muito do setup de média de 9. Uso umas 3, 4 médias, 9, 20, 50 e 200. Mas na minha análise no dia a dia, uso uma média de 9 e uma de 200. A 9 está para cima de 200. O papel está com tendência, eu conto uma história bonitinha do papel, topos e fundos ascendentes, análise gráfica básica. Eu vou buscar entradas pelo diário, tá? Tem entradas pelo semanal e mensal também? Tem. Você fala, putz, opera gráfico grande pra caramba, opera. Já fiz day trade? Muito. Já tomei na cabeça, mais do que eu já fiz day trade, eu tomei na cabeça. Na Fórmula 1, né, dos traders, é o day trade, né? O tempo contra você. Principalmente quando você descobre que day trade anda pouquinho, dependendo do ativo. E aí você fala assim, deixa eu aumentar um pouquinho a mão, né? Aí quando você vai ver, você só aumentou a mão, só aumentou o pé, a cabeça, a perna, né? E quando vem, nossa, é uma chapuletada na cabeça. Vem doído, né? E tudo aquilo que os mestres falam, né? Faça uma gestão estratégica do seu capital, né? Você opera loss, você não opera gain, né? A verdade é que eu descobri depois desses 7 anos que eu opero loss. É um jogo de probabilidades, né? Então, eu busco sempre operar perto das médias, quando tem os setups que eu reconheço, tá? O trader gráfico, ele é puramente o cara que enxerga repetições de padrões. E a partir do momento que esse padrão está se repetindo, eu consigo enxergar o tamanho de um risco que eu aceito, não é aquele que cabe só no meu bolso, é aquele que emocionalmente também, se bater ali, eu não vou ficar, falar, não, vou tirar meu stop, porque eu não aguento perder isso, amigão, você vai perder mais. Isso demanda maturidade. E a partir desse momento, eu tenho só que ser um cara que é totalmente entediado, infeliz. O trade tem que ser chato e repetitivo, gente. Vamos falar a verdade? Pode falar com aqui, certeza, gente? Com certeza. Verdade minha, que nem falar naquele filme. O trade é algo chato e repetitivo, pessoal. Não tem outra coisa para te dizer. Você está procurando emoção? Eu já procurei emoção, adorava adrenalina, mini índice, 400 mini contratos lá em 2017, que nem um retardado operando, 4, 5 operações por dia, entrando e saindo. Aí eu tinha um mentor, né, hoje é meu amigo, a gente opera meio de lado a lado, e ele falou para mim, você quer emoção, Fausto? Chega em casa, no ouvido da sua esposa, fala assim, sonhei com a ex, acordei feliz. Você vai ver que tem emoção. Tem emoção. O gráfico, cara, é uma coisa que repete o padrão. Se ele está repetindo o padrão, você simplesmente tem que treinar o seu olho para entender se aquele padrão, naquele momento em que o preço se encontra, naquela configuração gráfica, ele tem uma probabilidade maior ou menor de acontecer. Com a sua experiência, isso é estudando, gente, é tempo de tela, você consegue observar se aquilo está em vários tempos gráficos dando entrada, por exemplo, né? Trabalhar com 4-3 telas, aí, 4 tempos diferentes, uma tendência maior dando entrada, semanal, mensal, diário dando entrada, 4 horas dando entrada, você fala, vou operar esse negócio. Você vai entrar com um lote onde você tem um stop padrão, considerando o mínimo que você pode perder por dia, por trade, ou dentro da grana que você tem lá na corretora. Agora, ele tem uma possibilidade menor, você quer operar, às vezes é uma perna menor, diminui a mão. E é isso que eu faço. Então assim, eu tenho tempo livre pra caramba. Eu elegi uma quantidade limitada de papéis, e aí tem estratégia também. Não peguei o Walmart porque eu compro no Walmart, porque eu já fui, eu acho que tem um monte de loja legal, né? Tem um histórico de preço do Walmart, que a análise gráfica te ajuda a enxergar se ele está numa tendência de alta, se ele está numa tendência de baixa, se ele está lateral. Você tem uma análise fundamentalista que complementa a sua análise das empresas, que é estratégia pura. Eu vou operar empresas sólidas. Vocês sabiam que tem empresa, tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos, que nunca tiveram prejuízo? Nunca apresentaram prejuízo, dá uma googada, põe no Google lá, empresas que nunca tiveram prejuízo, bota no inglês também, porque aparecem as americanas.
Faz o seguinte, para esses caras. Vem um tsunami econômico que nem, por exemplo, uma pandemia. Não sei se é possível isso acontecer. Vocês já viram uma pandemia acontecer no mundo para tudo já, né? Acontece um tsunami econômico, essa empresa ela aguenta o tranco. Ah, mas ela cai o preço. Aí você tem que entender se você é um investidor ou se você é um trader. E eu vejo as coisas mais ou menos dessa forma, uma hora bem, bem resumida, tá, gente? Porque dá para ir além, dá para ir gráfico, dá para falar de um monte de coisa. Então eu gosto de operar respondendo finalmente essa pergunta. Médias de 9. Opero média de 50, gosto muito. Tem muito padrão em média de 50. Gosto de olhar tempo gráfico do grande para o menor. E eu opero com ranges percentuais de acordo com o tempo gráfico que eu estou andando. Você falou do setup. Você costuma seguir o setup do Larry Williams também? Para você que usa média de 9 direto? É o Larry Williams. Puramente Larry Williams. Aquilo que se você digitar aí no Google, no Instagram, Facebook, você vai ver todo mundo falando de 9.1, 9.3, né? Uhum. Aproveitar e mandar uma briga ao grande amigo Palex aí, que muita gente conhece, famoso. Um cara que é muito querido no mercado, humilde, simples, e ensina isso com maestria. Você tem contato com ele? Tenho contato com ele. Traz ele pra cá, porque daí a gente não precisa ficar se rebaixando, trazendo falso, entendeu? Mas... Traz o Palex aqui. Nossa, assim, né? Se pode trazer o Palex, eu vou trazer o falso. Falou, assim, meu. Quando o programa tá embaixo, é isso, né, gente? Vocês têm que me aguentar, entendi. A gente chama Brasil, cara. Vamos conversar com ele. Fale que você opera só, não opera opções, só opera Brasil e operações. É, eu sei. Eu gosto bastante dele, bastante mesmo. Ah, sim. Como não gostar do cara, né? Ele mostra, né? Agora é com esse negócio. Por isso que eu gosto dele. CVM, ele não pode ficar mostrando, ele fica operando simulado, mas ele tem um monte de tela lá. Eu acompanho ele há muitos anos. Tem os livros dele, recomendo, muito bom. Né? Principalmente se você lê os livros, é muito bom, só comprar não adianta nada. Eu comprei. Acho que compra para enfeitar a estante, né? Eu comprei e não aprendi nada. Eu comecei a ler, comecei a aprender. Eu falei, engraçado, tem que ler. Por que será? Essas tecnologias antigas são meio chatas, né? Mas funciona dessa forma nesse planeta, né? Então eu opero os setups de média de 9. 9.1, 9.3, 9.4, né? Do Larry Williams. Tem um... De média de 3, fechamento da média de 3, você pega a mínima de fechamento e a máxima de fechamento, e daí vai dar um range também. É, você, a diferença dessa legal. Um desvio com a média, né? De mais 3, menos 3. É o setup do tio Larry, que nem chamou o Fabrício Lawrence, que é outro cara, para eu te mandar um abraço pra ele, que é um cara que vocês têm que trazer para cá também. É um cara da Liberto também, muito fera. Tá cheio de cara bom no mercado, cheio de cara ensinando para aprender mais. Gente, e essa live aqui, pelo amor de Deus, o que eu aprendi com o Domingão, pelo amor de Deus. Faustão aprendendo com o Domingão, né? Ficou piadinha besta aí no ar. É, que mais que eu opero? Inside Bar. Gosto muito de Inside Bar. Inside bar não é para iniciantes, eu falo, porque tá cheio de inside bar aí. Principalmente lateralização, né? Preço esticado, né? Tem inside bar que é gift, né? O tio do Romero, né? O Oliver Velez, que ensina esse setup, né? É, hipoteca de alto, hipoteca de baixo. Eu gosto de gift, de inside bar, alguns Larry Williams. Esse do tio Larry que você falou, de que são as... Você opera, compra na mínima, vende na máxima, ou o contrário, uhum. Da tendência... Eu já operei ele, era bacana. Eu operei aqui no Brasil com... Qual que era o papel, cara? Bem, caiu tudo agora, né? Tinha muito papel que deu uma pancada para cima, era facinho operar, né? Mas tem que acompanhar, né? Eu operava dentro do gráfico de 4 horas. Eu acho que, além do pessoal ensinar o Larry Williams, você pode encontrar isso facilmente, eu acho que você consegue encontrar até o... Deixa eu ver aqui. Indicador, para não estar falando besteira. Larry. É, olha lá. Cara, hoje tá tudo pronto na internet. Você vai no próprio treino, viu? Larry Williams 9.1, 9.4, 9.3, 9.2. E já vem pronto, já. Mamão com açúcar, cara. Mas, ó, eu dou aula, né? Eu dou aula particular, tenho muitos alunos. Quero aproveitar, tem uma aluna famosa, aproveitar e mandar um abraço para ela também, a Pamela Semesato, também uma trader bacana para você trazer para cá, né? Bem no comecinho, foi minha cobaia, e eu já era trader da Rico, tenho milhares de pessoas aí seguindo ela no YouTube, tem uma experiência bem bacana com índice dólar nos 5 minutos, eu operava índice nos 5 minutos, e ela operava comigo, a gente aprendeu muita coisa junto. E a gente falava muito, muito, a respeito dessa questão de você conseguir enxergar o setup sem você ter que usar um indicador,
sem você ter que ter uma colinha, sabe? É tempo de tela, gente. Tempo de tela. Você que está ouvindo a gente aí, está vendo o JJ mostrando mastigado isso lá no TradingView que você mostrou, né? Foi no Invest. Tem milhares de plataformas bacanas, NinjaTrader, da própria TD Ameritrade, tem um monte de coisa bacana. O TradingView é bem completo nesse ponto. Isso aí é uma colinha, cara. Te ajuda a você, de repente, enxergar uma coisa. Eu vou te falar, não preciso usar isso. Não preciso usar isso. Você começa a estudar, você começa a enxergar os setups. É repetição de padrão. É repetição de padrão. Né? Começa a fazer calor. As motos começam a andar mais rápido no trânsito. É um padrão de comportamento. Porque quem está operando o gráfico é ser humano. O preço, o gráfico é uma representação do humor e do ânimo dos operadores no preço. O preço nada mais é que ser humano. Eu quero comprar mais, o preço sobe. É binário o negócio. Né? E uma coisa que eu falo sempre, se você for pegar todos os traders que olham o gráfico, o que, que eles olham? O que, que tem em comum? Candle. Então tira tudo da tela. Limpa tudo. Olha só os candles. O que, que os candles estão te falando? Eles estão fazendo topos maiores, topos menores? Cara, é uma coisa assim, meio que uma criança aprende. É fácil? Não. A lógica de você ter um método e desenvolver e seguir esse método é fácil. Por quê? Porque você tem que fazer uma coisa simples, que é você ter disciplina de acompanhar uma carteira de papéis blindados, por exemplo. Você que está começando, você que já tem um dinheiro, está querendo sair lá da renda fixa, que é perda fixa, que não acontece nada, quer se aventurar, faz o seguinte, elege 5 papéis. Coloca uma média de 9. Coloca uma outra média. Vai aprender o que é média móvel. Né? Vai fazer um curso que você consiga entender o que está acontecendo com aquele gráfico subindo, o que é o candle, o que é corpo. Tem muita gente que já sabe isso, Fausto. E aí, que esse pessoal que já sabe isso está boiando. Gente, entenda quais são os padrões gráficos que são fáceis você conseguir perceber. Uma vez você conseguiu perceber, vê ele repetindo, você não precisa operar. Tem mercado todo dia, não tem operação todo dia, mas tem aprendizado todo dia. Né? Eu vou devagar pra caramba, hein, Didi? Você me bloqueia aí. Né? Fala, Dani. Então, tua carteira não é uma carteira de longo prazo. Você vai só no giro. Entra num swing aqui, saiu desse swing, entra no outro, e aí assim você vai... E como é que você monta a tua carteira? Hoje eu faço o seguinte. Simples. Entendi sua pergunta. Hoje eu me identifico como swing trader, tá? Eu não fico posicionado muito tempo. Opero pelo gráfico semanal, opero hoje mais Estados Unidos, tá? Estados Unidos continua subindo, tá com uma tendência nítida. E eu estopo carteira. Tem dois stops que eu uso em carteira. Se eu tenho uma carteira de longo prazo, que estou posicionado pelo mensal, ou pelo semanal, existe uma maneira de eu falar, eu não quero mais ficar posicionado nesse papel, ok? Zerei minha posição. Eu estopo convencional. Vende tudo, pega o dinheiro, vai buscar outra nova oportunidade ou vai para a praia quando não tem nada para fazer, não dá para surfar, tchau. E tem um stop de carteira. Por exemplo, você comprou um papel a 10, ele subiu para 25 pau. Na minha gestão de risco, no gráfico semanal, se um candle fechou abaixo da 9 e perdeu a mínima, E eu falo, eu quero ter esse papel, eu vou fazer o quê? Eu vou shortear carteira. O que eu estou falando de shortear carteira? Nunca vi ninguém falando isso. Eu aprendi com o meu mentor, um cara aqui de São Paulo. Ele falou o seguinte, eu estou comprado a 10, preço me estopou no 22, chegou no 25, no 22 eu vendi. Eu vendi, mas eu contabilizo isso, como se estivesse fazendo short. Só que no lugar de agredir o mercado, entrar vendido, alugar ações e acompanhar a baixa. Sim, tu fecha a posição. Eu vou fechar a posição e vou recomprar num preço que seria o encerramento do meu short. Por exemplo, um pivô de baixa, eu vou expandir o FIBO, vou falar que é meu alvo. E ali eu vou sair, na verdade eu vou reentrar no papel. Só que eu vou contabilizar esse short no meu resultado. Mas ele não é um short. Eu chamo de shortear a carteira. Mas é para longo prazo. Ou seja, eu volto num preço mais barato. Às vezes eu consigo comprar até mais ações do que aquelas que eu tinha antes. Né? Eu ajo dessa forma, tá, Daniel? Eu faço exatamente da mesma maneira, só que eu não sei como você faz a entrada nesse preço. Para mim, a entrada é vendendo put, porque uma vez que caiu e eu me liberei do papel e eu vou entrar num preço previamente estabelecido, com a queda, a volta mais alta. Então, eu entro
vender na put, entendeu? Se não pegar, beleza, é um crédito. Eu tô recebendo do mercado para fazer essa operação. E se entrar naquele range, é o pior cenário que aquilo que eu acabo ensinando, que é ficar com o papel naquele preço. Você pode ser contabilizado desse prêmio também e diminuir seu custo médio também de entrada, sim, que é o 10, foi para 9,50, sim, por exemplo, né? Também dá para fazer também essa venda de put, né? O prêmio dessa venda de put, ela acaba baixando o teu preço de compra, certo? Mas se, como o JJ falou, não entrar put, não ficar ITM, não der exercício, tu pode colocar, dependendo, um pouco mais acima, para pagar um pedaço desse prêmio, uma call de meia posição, de parte da posição, né? Para fazer uma entrada parcial na alta. E não perder, pela put não ter dado exercício, tu perdeu a perna de alta caso o papel volte rápido. Então tu faz uma entrada parcial comprando call acima e vendendo put embaixo. Então se o papel der ITM, a put entra. E sobre o tempo de tela que tu falou, quando eu comecei a operar, é interessante isso, porque eu faço isso até hoje, que é o tempo de tela observando esses padrões e sem me cobrar nada, simplesmente olhando para a tela. Eu boto o gráfico, eu deixo aqui no meu segundo monitor, gráficos abertos, e eu fico olhando. Por quê? Porque eu vou vendo, o cérebro vai assimilando, sem inconscientemente a gente vai assimilando aqueles gráficos. E aí eu costumava dizer, eu vou ficar olhando o gráfico o dia inteiro em um dos meus monitores aqui, sem operar, se eu não estiver operando aquele papel, mas eu vou ficar olhando o gráfico, até a hora que eu vou sonhar com o gráfico. E aconteceu. Sabe? Fica tão dentro, tu fica tão olhando aquilo sem entrar em paranoia, tu simplesmente está absorvendo, como a gente fica vendo outras coisas, vendo série, vendo qualquer tipo de coisa, jogando, o que for, e aquilo acaba entrando na tua cabeça, tu entende aquilo como padrão, tu começa a ter conclusões em cima daquilo que tu está vendo, inconscientes, e quando tu bate o olho no gráfico, tu passa que meio que automaticamente, magicamente, mas não é estudo, é análise, tu começa a ver os padrões e entender que as coisas podem acontecer. E aí, às vezes, eu faço chute sem operar. Tô olhando o gráfico e eu acho que deu um topo duplo. Acho que vai cair, porque bateu nessa resistência. Deve cair até aqui. E não é que às vezes acontece. Eu não fiz operação, eu só tô olhando. Tô exercitando a mente só olhando. Não, isso não me gera custo. Isso é fato. Deixando a modéstia um pouquinho de lado. Teve uma vez que eu gravei, e eu gravo diversas vezes, só que é maçante. Né? E por isso eu parei, porque acaba o algoritmo do YouTube acaba vendo que tem pouco engajamento, por quê? Porque vai ficar uma tela mostrando o gráfico e eu falando, ó, vou fazer isso aqui, se acontecer tal coisa, só que é a mesma coisa que você pescar, você tá olhando ali, esperando a vara mexer para você sacar o peixe, né? E isso acaba caindo em engajamento, então teve algumas das vezes que, eu acho que tem até disponível aí vídeo no YouTube, que daí, eu aqui no StreamYard, a plataforma que a gente usa, dá para você colocar somente gravação, você tem o arquivo de vídeo, daí depois eu passava para edição e falava, ó, só pega o minuto tal, que é onde deu a entrada, o minuto tal, que é onde deu a saída, o que eu falei que poderia acontecer no gráfico, só que essa do que eu falei que poderia acontecer no gráfico, realmente acontece. Daí o que tem de gente falando depois, ah, isso aí é maracutaia, já, nada disso aconteceu, que não sei o quê, não sei o quê, e depois você tem que mostrar ali no final do dia, ó, X mil dólares de lucro com a entrada, se acontecesse tal coisa, e a saída, se acontecesse tal coisa, e realmente aconteceu tal coisa. Poderia não acontecer, entendeu? Mas é muita coisa... É empírica, é através realmente de experiência de tela. É você ficar olhando, todo dia você fica mexendo no mesmo ativo, das 9h30 até as 4 da tarde. Tem dia que ele foge da normalidade? Tem, mas ele segue determinados padrões, entendeu? Tem alunos do CDM aí, tem uma aluna, a gente conhece, que opera essas variações de Walmart, de Target, que vê a variação, subiu tanto, vai cair tanto, caiu tanto, vai subir tanto. E ela já conhece o papel, ela já sabe o que fazer, ela já enxerga os padrões naqueles dois papéis, ou enfim, os poucos que ela opera, e ela já vê o padrão e sabe o que fazer. E tiram bons lucros com isso, porque é o que o Fausto falou, escolhe poucos papéis e entenda aqueles papéis, domine aqueles papéis, saiba o que eles fazem, faz análise fundamentalista, para tu conhecer a empresa, tu saber falar daquela empresa e saber o que acontece. Né? Mero, você falou uma coisa legal de acompanhar o papel, conhecer o papel, né? Gente, quando a gente, por exemplo, falou agora há pouco, o JJ me perguntou quais setups você usa, né? Eu falei alguns que eu uso, devo conhecer uns 10, mas devo usar mais uns 3 ou 4, que eu fico mais confortável, eu enxergo melhor aquilo e tal.
quando a gente fala, vamos pegar o exemplo do 9.1 de Larry Williams, para quem não conhece, você pega uma média de... Quer mostrar aí? Quer mostrar no trade em vivo e compartilhar a tela? Vou dividir a tela para você, com vocês. Eu acho que eu tenho na... E é interessante, enquanto o Fausto seleciona ali, é interessante que muita gente acha que... Tem vários, eu conheci gente assim, que acha que comprando um curso e estudando aquele curso a fundo, por mais completo que esse curso seja, ele vai ser tudo que é necessário para que eu consiga fazer as operações e ter o lucro que me foi prometido, foi falado e tudo. Só que, por mais completo que seja o curso, o treinamento, o dia a dia, o skin the game, tu olhar o gráfico, tu apertar o botão, muita gente nunca apertou o botão e disse que não aprendeu. Ah, eu não consigo fazer, eu não aprendi o que foi ensinado porque eu me sinto inseguro para apertar o botão. Só que essa insegurança só vai sair quando o tal do botão for apertado. Então, tem que botar a mão na massa, tem que fazer o que precisa, né? Colocar em prática a teoria e errar algumas vezes. Essa semana eu conversei com um aluno que estava com um problema, estava com medo, e era simplesmente porque ele nunca tinha apertado o botão. Todo o racional dele estava certo, toda a operação estava correta. E aí, pronto, ajudei ele, auxiliei tudo. Ah, tá, nossa, aprendi. Nossa, o medo sumiu. Então, tem que botar em prática. Tem que botar em prática. Olhar, colocar o psicológico em prática, de colocar o próprio dinheiro. Por isso que eu particularmente, não sou favorável a contas demos, porque para mim o psicológico não é afetado. E daí, quando ele pode te atrapalhar, se está acostumado com um bom grande... É, enquanto a demo falando assim, eu sempre ganho, daí quando tu entra na real, acaba se estrepando. E outro, se dispor a ensinar, porque ensinando a gente aprende também, mas seja honesto consigo mesmo, né? Mostrar que ganha, que perde, mostrar que ensinar aquilo que realmente se opera, não adianta falar A, ensinar B. Vamos supor, se eu operasse aqui, sei lá, se eu ensinasse para vocês opções e ficasse na minha carteira, se eu olhasse, eu só tivesse fundo imobiliário no Brasil e ficasse falando de opções no mercado americano, eu não estou seguindo o que eu tô ensinando, né? Então, eu ensino opções no mercado americano porque eu opero opções no mercado americano. É o famoso skin the game, o meu na reta, né? Porque teoria, eu posso falar muito bem na teoria, opções também não é fácil, eu falo diversas vezes, e dá para se perder dinheiro, então tem que saber o que está fazendo. Então, o cara, para não mostrar prejuízos, daí ele acaba, sei lá, aportando em outro mercado. Ele é o cara da renda fixa ou da perda fixa, só que quer ensinar, sei lá, day trade, entendeu? E outra, ser analista é uma coisa, ser trader é outra. Apertar botão, amigo, a adrenalina sobe, sabe que... A sua cultura do dinheiro começa a ser evidente sem você saber que ela existia. E é outra polêmica, né? É óbvio, é incrível a sensação. Só quem fez day trade sabe. Eu fiz por pouco tempo. Quem nos acompanha aqui há mais tempo já ouviu minha história algumas vezes. Então não vou entrar nesse momento, nessa história triste. Não vou quebrar o clima do programa, né? Mas a entrada para o day trade, quando não se tem experiência, quando a gente entra acreditando que tudo é bonito e o mundo é belo, eu vou ganhar dinheiro e ficar rico até o mês que vem. Cara, o intestino dá 3 nós diferentes, a cabeça, o suador vem, tu vira em água suando, é um nervosismo absurdo, e depois a gente descobre que esse nervosismo é puramente falta de prática, e essa prática vem com algum tempo de tela, de estudo, e pode ser anos. Olha, esse negócio de olhar gráfico é tão verdadeiro que, quer ver, o ano passado, eu acho, quando a Betol tava subindo, eu olhava tanto que um dia eu falei, pera, acontece uma coisa no gráfico de 5 minutos, acontecia todo dia a mesma coisa. Ela abria, caía um pouquinho, eu comprava, ela subia pelo menos R$1 e eu saía. Mas era todo dia, mais ou menos no mesmo horário. É de tanto olhar, você vê, né? Era nenhum papel tão volátil assim, mas ele estava subindo e todo dia eu fazia day trade, me embetou. Que mas análise. É que você vai olhando, de repente liga o botãozinho. Ué, você já viu isso ontem? Você viu isso anteontem também? Aí amanhã você olha, você vê também. É tempo de tela, né? Exatamente, maturidade, né? De você conseguir entender o que você está olhando e separar do que você quer ver. O gráfico não faz o que você quer. Tem um cara que falou assim, ó, a única verdade que tem no gráfico é que ele vai para a direita. Eu falei, se a empresa quebrar, para, nem para a direita vai. Então não tem verdade nenhuma. A verdade é que a variável maior aí somos nós, né? Tá aí na tua tela,
Tá na tela? Vamos explicar. Vamos lá. Quando a gente vai olhar um papel que está lindo, a Agilent, que é uma empresa muito interessante, que eu não sei o que ela faz, deve fazer tecnologias, recupera o gráfico. Francamente, não sei o que ela faz, tá? Você pode ver que todos os candles aqui vêm fechando acima dessa média laranjinha de 9 períodos, eu uso média exponencial, tá? E aqui eu tenho um cara entregando a paçoca e fechando abaixo, vocês estão vendo meu mouse aqui, certo? Uhum. Fechando abaixo, né? Ativando um trade de queda aqui, que eu diria contra a tendência, tá? Ah, mas tem um monte para cair, amigão, ele está a maior parte do tempo acima, né? Esse trade aqui já me esse candle aqui já tinha me entregado, mas muito bem. 9.1 de compra, o primeiro candle que fechar acima da 9, você marca a máxima. Olha que candle lindinho, pequenininho. Um centavo acima da máxima você compra, teu stop está aqui embaixo, teu stop conservador está aqui, a hora da verdade está aqui embaixo, que é onde ele fez o primeiro teste, tá? Desta correção mais forte, onde ele perdeu a média, tá? Neste caso aqui, ele ativou o trade nesse próximo candle. Você pode conduzir pela nova, esperar um fechamento abaixo, que nem esse cara aqui, e sair um centavo abaixo da mínima. Ou projetar 100% desse candle para cima. Se a gente usar um fibinho, ele vai dar mais... Esse tamanho de candle para cima, ele vai dar mais ou menos aqui, tá? Você colocar um quadradinho aqui ou um fibo, ele vai te dar mais ou menos aqui. Você estaria saindo do trade mais ou menos nesse candle, ou talvez no anterior. Não, acho que nesse candle aqui, tá? Esse papel está indo embora. O que eu espero? Eu espero ele tocar na média e ver se supera a máxima, né? O caso do 9.1 é um cara que eu fico observando acontecer. Por que que eu comecei a falar do 9.1 para dar um exemplo para vocês? Nesse caso aqui, o 9.1 aconteceu com um candle pequeno, com uma sombrinha feia, perdendo força. Em outros papéis, a característica do 9.1 é a mesma. É um fechamento acima da 9 quando você tem candles fechando abaixo, tá? Alguns traders gostam de considerar 3, 4 candles abaixo da 9 para considerar-se 9.1. Tem outros, você vai colocar uma média de 20 aqui, você tem aqui outros setups, né? Tem outras médias, tem várias outras coisas aqui, mas o 9.1 especialmente aconteceu aqui dessa forma. Lá na Petrobras, Banco do Brasil, na Apple, seja qual papel que for, ele vai acontecer diferente porque o gráfico está diferente, mas a característica é a mesma, né? Um gráfico que tinha muita diferença, muita dificuldade de operar era a Vale. A Vale era um queijo suíço. No começo eu olhava a Vale do Rio Doce e falava, Vale, meu, tem uma liquidez absurda, ela é muito boa para operar, né? Tem um volume financeiro absurdo, você precisa encerrar a operação na hora. Eu falei, mas se eu precisar estopar, estou ferrado, porque olha o que tem de gap nela, né? É. E para quem não sabe, gap é a diferença quando pula o preço, né? Ele não passa naquela faixa de preço, ele pula, né? Digita FXI aí. Você vai ver o que é gap. Gap é isso aí, ó. Misericórdia. Isso é um queijo suíço. Para quem não conhece gap, prazer, ó. Esse cara fechou aqui, no dia seguinte abriu aqui em cima. O outro, e fechou aqui, né? No outro dia, meu Deus, ele abriu com gap de alta, fechou o gap anterior, né? Vamos desenhar aqui, porque a gente tem que considerar que às vezes tem gente que está começando, está achando interessante, né? Minha mãe está assistindo, provavelmente. Minha mãe nunca viu gap. Alô, mãe, tá na Globo. Mãe, não tô na Globo. Meu orgulho é falar que eu não tô na Globo, né? Olha aqui, ó. Esse gap ficou aberto, ele fechou com... Olha que pancada. Você vê um candle de impulsão desse engolindo, engolfo de baixo, nitidamente no topo. No dia seguinte ele faz um sidebar, né? Já, mãe. Misericórdia. Ô, JJ, tem vida mais fácil, viu? Tem vida mais fácil. Mas aqui é o seguinte, amiguinhos. Mas tem quem sabe fazer dinheiro nisso aí. E a gente mostra todo dia, ao vivo, uma aluna nossa, Caixa Preta, ganhando dinheiro com esse papel aí. Mas olha aqui, ó, 9.1 de compra, 9.1 de compra. Está aqui lindamente. Esse 9.1 foi lindamente, abriu com gap. Uhum. Se você estava posicionado aqui, você viu no dia seguinte, abrindo a conversa, você não tinha encerrado a operação, muita gente não vai mais, e foi, né? Quem encerrou ficou com dor de corno. Dor de corno é para quem não tem plano. Cara, se você se propôs a pegar esse candle 100% para cima, você saiu nesse candle, acabou. Mas ele foi mais, parabéns, deixa os outros ganharem. Não tem problema. Você tem um método e você foi lá e fez a sua operação. Pensa na bolsa, nas operações de mercado financeiro, como um cara que é surfista, um cara que é músico, né? Quem está aí, coloca no chat quem que é músico e gosta de tocar guitarra, bateria,
baixo, teclado. Eu sei que você tem uma Ibanez aí atrás de você. A câmera não pegou, mas eu sei. Um monte. Eu amo tocar guitarra. E eu tenho uma Gibson Les Paul. Nossa, então respeito, hein? Tem o timbre, né? Mas não vamos falar de guitarra, senão muda o propósito. Você que gosta de esporte, fez academia, você sabe que você não vai ficar forte de um dia para noite. Você tem que ir lá fazer seu treino. Sabe aquele dia que você foi todo animado treinar e você se arrebentou? Chegou no segundo dia, você falou, não volto mais. Você acaba criando um viés de desistência, né? Porque você fala assim, pô, fui lá fazer aquele baita esforço, machuquei. Academia não é para mim. Para. Você criou uma expectativa, você a frustrou. Esquece. O trade é a mesma coisa. Se você é um trader, você é um surfista. Se você é um investidor, você é o cara que vai comprar casa na praia. Você vai estudar se a cidade tem segurança, tem infraestrutura, e se o lugar que você vai comprar casa, por exemplo, não inunda, se não tem muito assalto. Uma coisa simples, isso é fundamento. Quando você vai tradear, quando você vai surfar uma onda, né? Quando você vai analisar um gráfico, você tem que observar o passado do gráfico, entender, poxa, aqui ele tocou uma vez e voltou, aqui ele tentou tocar uma vez e voltou, aqui quando ele fechou acima, gente, ele tá livre para ir. Só que ele precisa corrigir. Você tem alguns padrões que você... Eu falei todas essas coisas jogadas aí, você fala, peraí, tem um monte de coisa que eu tenho que ver? Tem um monte de coisa que você tem que ver. Tem curso para isso. A dor mais gostosa do aprendizado é a do outro. Gente, tem jeito um monte de porrada. No lugar de eu me ficar em opções e ficar comprando que nem doido, né? Deixa eu ver para onde vai. Apesar de eu sentir, ter uma certa confiança que eu sei ler o gráfico, eu fui fazer um curso de opções para aprender a me guiar, entender os parâmetros. Quem que apanhou mais aqui desse grupo de opções, até onde eu sei, foi o JJ. E foi o cara que me ensinou. Eu fui da terceira turma, você lembra, JJ? Uhum. Três. Foi no começo da pandemia. Vou fazer meu testemunho aqui, vocês me permitindo, que eu acho que é válido, gente. Vale a pena. Eu vou deixar o seu testemunho um pouquinho para depois, porque você jogou algumas palavras aí que eu gostei. Seguinte. Pesca, fala. Vamos ter lá. Ter um plano, ter um setup, aproveitar o momento. Pegando essas três palavrinhas aí, principalmente a palavra momento, saber o timing da entrada, eu tenho algo bem interessante para se falar. Em termos de timing, tá? Hoje, que dia que é hoje aí, Homer? 14 de novembro de 2021. 14 de novembro. No dia 17, Homer, eu vou fazer o seguinte. Para quem tá assistindo aqui, para quem não tá, vai ver isso aqui. E passou do dia 17, meu irmão, bal, perdeu, já era. Quer falar de time? Eu tô falando de time agora, tá? 17 do 11, às 8 horas da manhã, Homer, eu abrirei o CDM9. O Fausto vai falar do CDM3 aí, ele pediu para falar, eu nem pedi nada, ele vai tocar no assunto. E o bom do Fausto é que se deixar ele falando, ele leva o programa inteiro. Como eu tô com dor na garganta, foi um ótimo convidado para hoje. Então, dia 17 de novembro, tá? 8 horas da manhã, eu vou abrir as oportunidades para o pessoal fazer o CDM9. O que, que é CDM? É a comunidade do Omart, é onde você vai aprender a operar opções lá, entender a maneira como eu opero. Já no módulo 1 e 2 eu vou falar de toda a minha filosofia de trade, que vai totalmente diferente do mercado. Eu não gerencio o quanto eu quero ganhar, eu gerencio o que eu estou predisposto a perder. Então já começa por aí e vou virar tua cabeça de cabeça para baixo aí. Teu mundo, o teu viés de cabeça para baixo, assim como eu fiz com o Falso no CDM3. Só que é o seguinte, Homer, nesse dia 17... Nunca fiz isso, tá? E podem pesquisar. Foram 8 CDMs até agora e eu nunca fiz isso. Quem comprar nas duas primeiras horas, vai abrir às 8 da manhã do dia de que dia, Homer? 17 de novembro, quarta-feira. Que dia é hoje, Homer? 14 de novembro, domingo. 8 da manhã, horário de... Brasília. 8 da manhã. Eu vou deixar até às 10 da manhã. Quem abrir... Na hora de eu abrir o carrinho, quem comprar nessas duas primeiras horas, sem sorteio, tá? Não é sortear nem nada. Eu vou fazer uma mentoria em grupo para esse pessoal que comprou. E além disso, vai ter a mentoria comigo. Eu quero. Além disso, nunca fiz isso antes, tá? Quem comprou sabe do que eu tô falando. E no CDM 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. CDM 9. Para quem comprar. Em que dia, Homer? 17 de novembro, das 8 às 10 da manhã. Vai ter 50% de desconto. Estou colocando aí a Black Friday na Dual Market. 50% de desconto. Quando eu fiz isso já, Homer? Nunca. Nossa. Nunca. Ei, então, você está dando presente de Thanksgiving?
Exatamente. Black Friday. Uma semana antes? Exatamente. Então, para ter acesso exclusivo à mentoria e o desconto, Homer, você tem um link aí? Porque senão não vai funcionar. Eu vou deixar o link aí. O Homer vai colocar o link. Vai estar na descrição do vídeo. Você vai colocar onde esse link aí? Tá o link rodando na tela, vou colocar nos comentários agora e já tá na descrição do vídeo. Uhum. Pra quem não tá vendo o link, só atualizar a página que vai aparecer ali na descrição, mas eu vou digitar aqui. Então, nesse link você tem aí as instruções para participar dessa condição especial. Novamente, é uma condição especial porque eu nunca fiz isso, tá? Vai entrar num grupo de WhatsApp e lá vai ser enviado o link para a mentoria e os 50% de desconto. Eu vou ter que fazer esse segregado das demais para não confundir as ofertas. Passou dessas duas horas, Homer. O que vai acontecer? Aí não tem mentoria mais. Vai a ficar chupando o dedo. Só para quem entrar primeiro. Então tem essa questão do timing. Exatamente. Tem um detalhe. Eu não sei quem daqui está acompanhando o treinamento Jedi. Quem tiver, coloca nos comentários. Eu estou no treinamento Jedi ou hashtag treinamento Jedi. Quem está acompanhando está vendo o nível do conteúdo que o JJ está passando lá dentro. Algo nunca feito, nunca mostrado, enfim, coisas desenvolvidas pelo JJ. Ele não está ensinando o beabá que todo mundo mostra, são coisas que ele desenvolveu, que ele replica, que não foram vistas em outro lugar. Pelo menos se alguém já viu o que ele está mostrando lá, informa, porque... Foi aluno da Sirene. Foi aluno da Sirene, está sabendo. Ou é membro do Faixa Preta também, sabe o que está acontecendo. Mas quem está vendo o que ele está passando ali, sabe o que vai acontecer, ou pode ter uma prévia do que vai acontecer na mentoria. Vai ser uma mentoria de alto nível para entender o teu momento de mercado, quais são os teus objetivos, o que está acontecendo, enfim, traçar um plano de ação para o que vai acontecer e para o que tu pretende com o teu... Qual é o teu objetivo no curto, no médio, no longo prazo, se eu sou especulador, se eu tenho carteira. Não, eu tenho 5 milhões e eu preciso proteger esse patrimônio, ou eu não tenho nada e quero construir. Enfim, o JJ vai entender o cenário de todo mundo e poder passar maiores direções de como agir daí para frente. E só nessa mentoria vai ter. Então, quem não pegar essas primeiras duas horas... no dia 17, das 8 às 10 da manhã, o link vai ser enviado somente no grupo de WhatsApp, que está nesse link. Horário de Brasília. Horário de Brasília. Então, das 8 às 10 vai ser enviado o link de compra dentro desse grupo VIP, e quem comprar nesse horário vai ter direito à mentoria. Quem comprar depois das 10 não vai ter direito à mentoria, mas também vai poder pegar os 50% de desconto, porque esse preço nunca foi feito e acho que não vai ser mais tão... Ou não será mais disponibilizado um curso por esse preço, ou vai demorar bastante. Então, a gente vai demorar bastante porque esse é o último treinamento do ano. Não é marketing o que eu vou fazer aqui, mas é realmente uma realidade. É o último treinamento desse ano, e no próximo ano eu tenho que focar em outros projetos que eu já estou adiantando até para os... para os Faixas Pretas, inclusive regravação de alguns conteúdos por questões judiciais. Então, eu vou estar muito focado em outros projetos que eu estou no momento. Então, eu vou dar um tempo com a área educacional e voltar na área de empreendedorismo, inclusive com o Dani, que está aqui embaixo, na gestão de portfólios. Então, vocês vão ver muito mais... Eu sei que o discurso vai parecer meio Dória, muito mais um gestor do que um educador. Mas é o que vai acontecer. Eu não queria imitá-lo, mas é que realmente é o que vai acontecer no próximo ano. Eu vou focar na gestão. Mas deixa eu falar uma coisa também. Por outro lado, é bem profundo o treinamento Jedi, mas se você ainda não entende de opções, tem o módulo zero, tem o módulo para iniciante, porque às vezes você está assistindo treinamento Jedi e fala, eu não entendo não, vendeu put, o que que acontece, como é que é esse negócio assim, de zero? Não sabia nada. E assim, tá vendo? Tem o módulo para iniciante dentro do CDM, porque, por exemplo, eu quando comecei no CDM, eu já sabia, então, sério mesmo, tem umas aulas de put que eu pus a velocidade 2 lá, porque eu já sabia o que é uma put, comprar, vender, fazer uma trava de alta, uma trava de baixa. Mas se você não sabe, o CDM explica tudinho.
do começo, assim, até o que é uma call, o que significa, você comprou uma call vai ser o quê, se vender vai dar o quê, explica direitinho, porque às vezes se você não sabe, não tá entendendo o que tá falando no treinamento Jedi, se você fizer o CDM, você vai entender e vai muito além do treinamento Jedi, né, Fausto? Eu sem O contar que Fausto é testemunha. você consegue assistir de novo. Isso é uma das maravilhas da Isso. tecnologia, né? Sem brincadeira, tem aula que eu assisti lá porque eu tenho um certo atraso mental aqui. Eu tenho que assistir às vezes três, Esse é o quatro. Fausto que eu conheço, tá vendo? Eu não vou mentir, tem testemunhas aqui, né? Cara, tem É. coisa que você tem que assistir quatro, cinco vezes e não adianta. E aí tem coisa que eu não entendia. Aí tem um grupo. Eu falei assim, putz, eu vou mandar, vai. JJ, arroba JJ lá no grupo, né? Tá o telefone do cara lá. Telegram, né? Como que é não sei o quê? Eu não tinha entendido, sei lá que raio lá. O cara me respondeu, meu. O cara mandou um áudio, né? Ou seja, tem acesso, tem informação, não aprende quem não quer. É. Tá? E E eu aí eu já tenho. falei aqui. É. Pode falar, desculpa, Sim, Kelly. eu já falei aqui, por exemplo, não sei se vocês já me ouviram falar, mas, por exemplo, eu comecei a enviar meu dinheiro para os Estados Unidos e tinha medo de mexer. E o que Manda para mim. acontece? É! Aí, não, agora eu já sei, eu sou faixa preta, tá? Aí o que acontece? Nas lives operando ao vivo com eles, eles faziam operações assim pequenas. E mostrava assim, olha, se você, digamos assim, uma operação com tapué. Aí eles fizeram uma operação com tapué, por exemplo, mostraram, olha, você vai investir tanto, o risco de você perder é tanto e você pode ganhar tanto. E fizeram, eles mandaram a ordem na conta deles. Mas aí, como eu vi o risco e tal, aí eu falei, ah, isso aí eu tenho coragem de fazer. Enviei a ordem, fiz também. Quando eles saíram da operação, eles avisaram, eu saí também com lucro. Ou, sei lá, se deu stop, eu estopava. Mas se você... Você vê assim, você vê que tem que clicar nesse botão, nesse botão, nesse botão, e o risco vai ser tal. Você não fica trabalhando no escuro, porque às vezes a gente simula um monte de coisa, mas tem medo de enviar. E quando você vê que o JJ mandou uma ordem, você fica um pouco mais seguro, porque você já entendeu o risco, já estudou nas lives ao vivo. E outra, vamos É falar muito uma bom. coisa. Essa plataforma que tem da Tastyworks, que é o que o DJ usa, que a maior parte dos alunos usam, eu uso. Sim, eu uso. É uma tábua de salvação, né? Porque eu tenho um amigo meu aqui em São Paulo, fui encontrar com ele esses dias, um cara muito inteligente, um executivo de indústria, um cara fantástico. Ele opera opções no Brasil. E ele não tinha informação a respeito de opções nos Estados Unidos. E ele falou, uma pergunta dele, pô, mas dá para operar nos Estados Unidos? Eu falei, amigão, eu vou te perguntar, dá para operar no Brasil? Ele dá. Eu falei, meu, pelo que eu conheço nos Estados Unidos, isso aqui para mim não dá. Tô sendo exagerado para falar que é a Disney, né? Palavras do É. DJ, tô Acho que assim, você roubando. começa a operar nos Estados Unidos, você perde o tesão. Sim, aconteceu De operar comigo. aqui, não tenho vontade de É, operar aqui. eu só tenho no Brasil o que já está montado. E, cara, não opero o Brasil, estou operando só Estados Unidos e cripto agora, mas Brasil não opero, não. É bem isso, perde o tesão, tu olha. Ah, não. Não, é muito mais ativo e Só que tudo. E não tem é duas falando mal coisas do em comum. país. Teve gente que já disse, ah, vocês ficam falando mal do Brasil e tudo mais. Não, não é falar mal. São fatos. Contra fatos, eu não estou demeritando, eu não estou caluniando, eu não estou inventando nada sobre o mercado brasileiro. São fatos. O Somente JJ é mais fatos. cabeludo que o Homero. Estou falando mal do Homero? Exato? Não. São É fatos. fato. Não É é. que assim, é mais fácil. Tem mais maleabilidade, tá? Digamos assim, pra você rebolar mais. Não que a gente fique consertando café estragado, mas dá para você É. rolar as coisas, dá, tem muito mais variedade. Aqui, ó. O cafezinho Não ali. remende seu café. Não Café. remende seu café. Agora, tem duas coisas que eu preciso falar para vocês, tá? É, motivo. O que tira você da cama todo dia é motivo, seja reativo ou proativo. Aí eu tenho que ir para o trabalho, se eu não vou atrasar, eu vou perder meu emprego. Reativo. Eu tenho que ir para o trabalho porque tenho um filho para sustentar, eu amo meu filho. Proativo. Daqui um ano. Isso é uma frase que me pegou quando eu comecei, quando decidi entrar para o mercado financeiro e ser trader. Daqui um ano, você vai se arrepender de não ter começado hoje. Eu mudei essa frase, porque eu acho que todo motivo tem que ser positivo e tangível. Então, eu vou te falar o seguinte: daqui um ano, você vai se orgulhar de ter começado hoje. Exato. Amém. 17 de Exato. novembro. Tá? Isso faz toda a diferença. Tá? É, segundo ponto, que eu acho que é importante falar. Todo mundo fala assim, é para fazer grana, envolve dinheiro, dinheiro, liberdade, dinheiro, quero comprar um carro, dinheiro, sei lá o que que eu vou fazer com o dinheiro. Às vezes a pessoa quer ter dinheiro, mas não sabe, não tem um propósito definido.
Gente, se você ainda não tem seu propósito definido, que é uma coisa difícil, tá? Às vezes está lá no seu subconsciente, você está desviando por amores, né, que você aprendeu com o papai, com a mamãe, com o tio, com o amigo, com a esposa, com o marido, por causa do filho, mas aquilo que te move mesmo, às vezes você tem que parar numa praia deserta para os 20 anos e ficar pensando, e nem sempre temos esse tempo. Mas pensa no seguinte, você já pensou em desenvolver uma nova habilidade? Lá quando começou a pandemia, eu vi que estava tudo trancando, né? China estava um absurdo, Itália estava todo mundo lockdown, caramba, quatro. Falei, cara, isso aqui vai vir para cá. E foi quando lançou o CDM3, que é a turma do Duo Marketing, a terceira turma que o JJ lançou na época. E eu queria aprender opções. E eu lembrei daquele famosa frase do Réveillon. E aí, o que você quer aprender esse ano? O que você quer fazer de diferente esse ano? Eu falei, antes de responder isso, tem que falar o que eu fiz ano passado. Aí eu sempre falava para mim, pô, eu queria ter lido pelo menos um livro, eu não lia, né? Eu queria ter perdido 10 quilos, 3 quilos, 1 quilo, ter feito exercício, ter comido melhor, ter me alimentado melhor. Aí eu pensei, falei, cara, tá vindo a pandemia. Eu vou ter que esperar o Réveillon para falar qual habilidade eu vou desenvolver. Eu já estava com aquilo, pô, opções, uma coisa super difícil, cara. Derivativos, mercado financeiro, MBA, BMEC, Harvard, não sei, NASA, né? Coisa do outro planeta. E eu tinha visto um vídeo da Duo Marketing, e eles falando, esse monte de aula de graça que tem no YouTube, que você não viu, vai lá ver, tem um monte de coisa de graça, tá? Você não aprende tudo ali, porque tem que aprofundar. Quando eu comecei a ver aquilo, eu comecei a entender numa linguagem, eu falei, peraí, esse senhor aí, JJ, tá ensinando um negócio, eu consegui entender, peraí, deixa eu ver, eu tô entendendo mesmo? Isso me motivou, eu falei assim, ah, mas o curso, sei lá, não sei se eu quero gastar esse dinheiro, começa as desculpas, né? Você procrastinar. E eu vi aquela frasezinha, quando lá em 2014, sei lá quando, lá em 2015, eu falei assim para mim, daqui um ano você vai se arrepender de não ter começado hoje. Eu falei assim, eu vou ficar trancado em casa? Eu falei, meu, eu vou estudar. Depende de mim. Ninguém precisa fazer para mim. Eu vou fazer para mim. Eu fui lá, apertei o botão, dividindo um monte de vezes, tá? Dividou ou não, dividi no cartão. Porque divide, né, Didi? Ainda divide ou não? Cobra vista se esse cara não divide, não. Viu? Vai dar mentoria de graça. E fez toda a diferença para mim. Toda a diferença. Eu tô comprado em Agilent lá com 100 açõezinhas. Por que que eu vou vender ela? Que chegar no meu preço de venda, eu vou vender call. Sabe o que quer dizer isso? Que eu posso aumentar em 50%, nesse caso específico, o meu lucro. Aquele $1,000 pode virar 1.500, nesse caso. Não dá para explicar aqui agora, não vou me estender. Mas, gente, você tem a oportunidade hoje de desenvolver uma nova habilidade. E não pense, né? Que às vezes a gente fala assim, é dinheiro corrompe as pessoas, as coisas populares que são terríveis, né? Desviam a gente de propósito. Não tem como você se tornar um trader sem se tornar alguém melhor. E não tem como você se tornar um trader melhor se você não tornar uma pessoa melhor ainda. Estou falando do ser humano, aquela coisa filosófica, da gente falar, olha, você pensar nas pessoas, você se policiar, você se perceber, você se exercitar, ter disciplina, método, você simplesmente ser discípulo de si próprio, de falar, olha, eu vou acordar esse horário, vou meditar, pular corda, fazer uma academia, eu vou cumprimentar as pessoas, vou ter mais paciência no trânsito. Você só pode controlar você. Mesmo assim, muito difícil. Então, gente, a recomendação que eu dou, meu testemunho é muito positivo, esse curso é muito bom, eu aprendi muita coisa, agregou demais para aquela análise gráfica que eu faço todos os dias, mais de 6 anos, e eu recomendo fortemente. Tem teoria de graça? Faz, tá? Depois você paga meu jabá e tá de dia que a gente não combinou nada, mas eu tô merecendo que eu falei bonito. Falou bonito. Repete. Tá gravado. Volta pra gravar. Volta o vídeo. Tem algumas coisas importantes. Bom, primeiro a gente já falou, o link vai ser enviado no grupo. E tem algumas diferenças. Fala, DJ. Mande os ativos para o vou não vou enquanto você fala, que daí a gente já começa a fazer análise gráfica aqui. Exato. E o vou não vou... Vamos usar o conhecimento do Fausto. Exato. O vou não vou... Depois do vou não vou, eu vou esperar os ativos de vocês, quero ver os ativos aqui para o DJ fazer análise, porque depois desses ativos tem mais uma diferença no CDM9 que eu quero passar para todos. Mas uma diferença que eu já posso passar agora, quem fez o curso, Késia, Dani, Fausto, eu também, que eu sou aluno da turma 1, mas uma diferença é que nas turmas anteriores a gente sempre disponibilizou aulas operando, onde a gente faz, depois do curso completo, depois de ter entendido as estratégias e tudo, a gente faz uma série de aulas fazendo operações com o que foi ensinado no curso.
Porém, as coisas evoluem, a gente melhora, a gente está sempre trabalhando para evoluir e melhorar o produto. Então, essas aulas operando, que normalmente são 8, serão em torno de 40. 40 aulas operando, e normalmente elas duram em torno de 40 minutos, 45 minutos. Agora elas podem durar o pregão inteiro. Por quê? Porque essas aulas operando serão dentro do faixa preta. Então, os alunos do CDM9 terão 2 meses dentro do grupo faixa preta para poder acompanhar o que o JJ faz todos os dias operando ao vivo. Então, tu pode entrar durante o pregão. Muita gente falava que, mas como é que a gente vai fazer aula operando com o mercado fechado? Então tá, então vamos fazer aula operando com o mercado aberto. Não são 8, são 40 aulas que podem levar, o JJ não opera o dia inteiro, como o Fausto falou também, eu tenho mais coisa para fazer do que ficar da hora que o mercado abre até a hora que o mercado fecha, apertando o botão, fazendo operação sem parar. Não, eu venho, faço o meu trade, é isso aqui que tem para fazer, pronto. Nesse tempo, tu pode acompanhar o que o JJ está fazendo ao vivo, todos os dias, durante 2 meses. Isso é uma novidade que não tinha nos outros CDMs, nenhum de vocês aqui participou dessa novidade, mas todos vocês fazem parte do Faixa Preta hoje em dia, que é o nosso grupo posterior ao CDM, onde... A sala, onde o que a gente falou de tempo de tela, de colocar em prática, de apertar o botão, de fazer acontecer, é o único jeito de perder o medo, o Faixa Preta é onde a gente faz isso todos os dias. Colocar em prática uma sala de operação, a gente está lá, o JJ está operando, os outros alunos, todo mundo mostrando as operações que está entrando, debatendo estratégias, mostrando seus gains, alguns mostrando seus losses, porque o cemitério dos perdedores ele é frio e silencioso, mas alguns postam os losses também. Então, não estamos enlouquecendo, a gente quer fazer a melhor Black Friday da história da Dual Market ou da história do mercado financeiro. Acho que ninguém vai conseguir chegar perto da gente em tanta coisa por tão pouco preço. Tão pouco investimento, isso não é preço, isso é investimento, diferença de preço e valor, né? Isso aqui é muito valor. Então, essa diferença, tem mais um ponto importante, o JJ, o Fausto, a Kese e o Dani vão poder falar até melhor do que eu sobre isso, sobre o timing. A gente está num momento do mercado que a coisa está sensível, tá ali, o pavio está aceso, a qualquer momento algo pode acontecer, taxa de juros, injeção de liquidez, todas essas coisas que estão acontecendo atualmente tornam o mercado muito incerto do amanhã. E tá num momento que tá tudo subindo, exceto o Brasil, né? A biqueira aqui não tá subindo, mas o mercado americano tá em alta e tudo. Na próxima turma do CDM, pode não tá nesse mesmo cenário de mercado e a coisa pode estar um pouco mais catastrófica. Ou não, não tem como eu prever o futuro. Mas pode ser. É uma grande riqueza isso aí. Você aprender num cenário catastrófico tem um aprendizado único, porque todo mundo fica esperando esse momento catastrófico para tentar saber o que fazer. E, na verdade, você tem que ter uma habilidade de manejar suas posições de maneira assim, bem assertiva. No CDM, a gente fez aulas operando no Circuit Breaker. Puta, lindo daquilo. Então, assim, se acontecer um circuit breaker, se acontecer uma crise, enfim, o problema todo lá, e que todo mundo enxerga que isso pode acontecer. Dá uma grande velocidade. Dá um dinheiro, que é uma maravilha, né? Exato. Se acontecer, a gente vai apurar lucro ao vivo. Lucro ao vivo. E quem não comprou o CDM9 e está esperando 10, não vai participar disso ou vai ter menos chances de participar. Exatamente. Então, não percam a oportunidade, porque o timing é agora também para isso. Essa é a dor de corno que eu tenho. Eu queria ter conhecido a Dual Market uns 5 a 6 meses, pelo menos mais cedo, viu? Porque eu também sou da turma 3 junto com o Fausto. Se eu tivesse conhecido antes, em fevereiro, março do ano passado, a gente tinha lavado a égua, né, Fausto? eu já operava, né, antes do CTM, né? Então eu vi esse Secret Breaker aqui, lá fora. Cara, uma delícia, cara. Eu já peguei gráfico de 5 minutos do índice em dia de payroll, do índice, falando de futuro aqui no Brasil, que é uma coisa, assim, assustadora. Já vi uma coisa, parecia, eu falei, quebrou o Profit, né? Usar o Profit Chart, ele quebra, de Secret Breaker, meu, Hoje em dia, o payroll nem faz posse, cara, um mini índice. O mini índice fica lá, paradinho, e mais pro payroll. Surfar no tsunami, eu diria que pegar uma onda no tsunami. Você pega uma onda, acha que falou, nossa, surfei uma onda, você olha e você fala, mano, dá para pegar mais 20% hoje, assim, 10%, dependendo da posição, até mais, né? Ainda sobre bem... a dor de corno,
que o Dani falou, e a gente já tinha comentado antes e tudo mais, e que o Fausto falou, daqui um ano a gente ou se cobrar por não ter começado antes, ou daqui um ano eu me orgulhar por ter começado antes. Quem me acompanha há mais tempo, e é o segundo símbolozinho aqui, ó, este dinheirinho aqui representa isso aqui, ou melhor, é o último, esse controlezinho que representa essa derrota. Fica aqui de registro, né? O cafezinho, o controlezinho é a outra derrota. 2015, eu comprei Bitcoin. Quando estava R$1.500 um Bitcoin. Olha o Fausto. Fausto já está vendo onde vai. R$1.500 era o Bitcoin e eu comprei Bitcoin. Não era fortunas, nada. Eu não tinha a maturidade financeira que eu tenho hoje. Eu não estudava mercado. Eu simplesmente olhei o que é esse negócio para comprar. Comprei. Vou resumir para não me estender muito. Enquanto isso, manda ativos para o Volume Voto. Eu só vi um até agora. Vamos lá. Comprei os bitcoins. Por não ter maturidade financeira, por não ter experiência de mercado, por saber muito pouco sobre bitcoin e por ser mão de alface, eu não sabia o que fazer com aquela moeda. Quando eu vi que ela valorizou para 2.000 e pouco, 3.000 reais e aquele dinheiro que eu coloquei cresceu, eu descobri que dava para usar os tais dos bitcoins para comprar jogo na Steam. Nossa, melhor negócio. Eu ganhei um monte de dinheiro, vou comprar jogo na Steam. Comprei os jogos da Steam. 2015. E aí, depois disso... aconteceu, todo mundo já sabe, eu sou o Léo Gráfico, e eu, quando comecei a estudar mercado, 2019, 2020, agora, eu entendi a cagada que eu fiz. Então, atualmente, eu entro, eu estou estudando mais Bitcoin e tudo, só que eu quero que daqui um ano, que daqui 2 anos, eu tenha me orgulhado de fazer o que eu estou fazendo hoje. Então, eu sei que, independente do que aconteça, não só com Bitcoin, mas com o mercado em geral, opções, ações, tudo que eu venho fazendo no quesito financeiro da minha vida, eu sei que daqui a um ano eu vou estar orgulhoso, porque eu sei que hoje eu estou fazendo o máximo que eu posso. Eu estou investindo tudo que dá de tempo, de esforço, de garra, de estudo, para absorver tudo que der, tudo que tiver ao meu alcance, para que daqui a um ano eu esteja orgulhoso de estar fazendo o que eu estou fazendo hoje. Só que eu não trabalho isso só por um ano. Eu faço que daqui a um ano, todos os dias. Então, todo dia eu tenho que fazer o meu melhor, para que daqui a um ano, todos os dias eu pense... exatamente um ano atrás, naquele dia, eu estava fazendo o meu melhor. No dia seguinte, eu vou pensar a mesma coisa. Um ano atrás, nesse dia, eu também estava fazendo o meu melhor. Então, eu tento o melhor sempre. Estudo, estudar, estudar. Depois que a gente descobre, né, Fausto, que é estudando que a gente cresce, evolui, aprende as coisas, não é com dica, com bolinha de cristal, com informação entregue. Eu vou repetir e vou criar uma polêmica. Eu desconcordo de você. Discordo dessa palavra, é ótima. Um abraço. Tá bonito. É, eu concordo, né? Ah, eu fiz uma cagada, né, de ter vendido meus bitcoins, que agora custa 60 mil. Cara, é o seguinte, lembra que eu falei que você precisa se tornar alguém melhor, né? Você, qualquer pessoa, não estou falando do Homero especificamente, estou falando todo mundo. Você precisa se tornar uma pessoa melhor. Assuma a responsabilidade. Qual era o seu propósito? Vamos pegar esse exemplo. Qual era o seu propósito quando você decidiu comprar aquela bitcoin? Deixa eu ver o que vai ser. Você viu. Você nenhum deu propósito. Hã? Nenhum propósito, eu só comprei porque eu olhei, era barato, vou comprar aqui. Você comprou, você não tinha método na época? Né? Nada, nada. Não tinha método, não tinha propósito, ganhou dinheiro, você é um cara de sorte, parabéns, deu certo. Né? Porque quando você compra um negócio, você não tem método, você não tem um propósito, você não tem um compromisso de falar, vou seguir este método, eu entendi, eu estudei, né? Nem que seja uma coisa simples, análise gráfica, que é a operação 9.1 que eu mostrei para vocês aqui na tela, né? Eu vi o 9.1, vou vender 100% acima da projeção, acabou, o negócio subiu, vai milhões por cento. Cara, você cumpriu o seu propósito. Agora, quando você faz um negócio sem propósito, sem método, né, e a coisa dá certo, você teve sorte, a coisa deu errado, você teve sorte porque você está vivo, né? Porque às vezes as coisas podem piorar, dá para ficar devendo em corretora, dá pra ter um monte de coisa que dá desgraça, que dá para acontecer quando você não sabe o que está fazendo. Então faz o seguinte, para tudo. Assuma o compromisso da sua vida, meu querido amigo, que está me ouvindo. Amigo, olha, vocês estão me ouvindo. Assuma o compromisso da sua vida. Fala, eu vou ouvir um método. Escolhe um professor. Escolhe um método. Vai ver o que as pessoas que estudaram lá ouviram, falaram, né, aprenderam. Funciona para você? Vai testar. Não acredita em nada do que a gente está falando. Testa. Exatamente. Vai testar. Assume a responsabilidade e fala assim, beleza, eu vou testar esse negócio. Né? Eu vou fazer esse curso, eu vou até o final. Né? Eu vou tirar, não vou ficar com dúvida, eu vou assumir a responsabilidade, eu vou entender o método, eu vou seguir, vou testar o método e vou seguir. Pode acontecer que você descobrir outro, desenvolver um outro método, né? Se associar, que é tudo ex-aluno. E, né, o Homero e o Daniel, que onde eu sei, os dois fazem parte da Dual Market hoje, é isso, né? Meu pai, não. Só,
Quem que faz? O Romero e a Kézia? Quem que faz parte do Mar? Só o Romero. Aqui. Um ex-aluno que faz parte do marketing e tem três aqui testemunhando. Aqui, o meu é ex-aluno. Mas o Daniel é meu sócio aqui, ó, no fundo de investimento. E a Kézia agora está implementando as metodologias do mercado brasileiro e a gente está estreitando laços aí. Então, logo. Então, não necessariamente é dual marketing, mas sim a minha forma de atuar e a minha forma de conhecimento acaba gerando até outras empresas, entendeu? Sabe como eu chamo isso? A palavra que existe, mas... ajuste, gente. Imagina, eu quando era moleque, eu ia para o Guarujá, litoral aqui de São Paulo, litoral sul de São Paulo, e eu falava assim, se eu sair nadando aqui em frente, eu vou parar na África, né? Se eu fizer um ajuste de 10 graus para a esquerda, eu vou parar na Europa. Um pequeno ajuste que você faz na sua vida muda tudo. Não importa se é bom ou se é ruim. Qualquer ajuste que você faz, muda. Tá? Talvez essa experiência do Romero com o Bitcoin chamou a atenção dele para o mercado financeiro. E hoje ele está aqui falando sobre isso e eu já vi esse cara dando aula. Tá? Tem aula dele no curso, é muito legal. Né? Eu comprei o curso de novo, que vocês fizeram uma promoção para quem era ex-aluno, podia ter acesso ao curso com aulas regravadas. Eu já assisti, tem aula dele. Não, Romero, 10 anos atrás você se via dando aula de opções, cara. Com 16 anos, o meu pai tentou me colocar no mercado financeiro, que a Bovespa, na época, tinha um simulador gratuito que eles te davam R$100 mil lá e aí tu ficava brincando de operar para aprender. Eu não quis, caguei para tudo, sabe? Não queria, porque eu não tinha maturidade. Você não assumiu um compromisso, concorda? Exato. É, quando que eu assumi? Tá, 2015, comprei Bitcoin, mas eu também não tinha propósito, não tinha conhecimento nenhum, não sabia o que era gráfico, o que era quem, nada. Não sabia o que era uma ação, não sabia como é que funcionava uma corretora. Meu conhecimento de mercado financeiro era zero em 2019. E eu comecei a estudar com esse propósito de ano que vem eu vou mergulhar do que eu tô fazendo. Quanto? 2019? Abril de 2019. Misericórdia. Parece que faz 10 anos, não faz. Abril de 2019. Parece pandemia. Virou o meu propósito, 12, 15, 16 horas ao dia estudando e sem ser aquela coisa maçante, ruim, desgastante, eu tenho que estudar hoje. Não, era e ainda é prazeroso para mim. A minha namorada, o meu primo que está aqui hoje, eles ficam dizendo, Homero, para de falar de mercado, porque toda hora que você entra na frente da TV, tu quer botar um vídeo de alguma coisa de mercado. No computador, tu quer falar do mercado. Quando tu vai conversar com a gente, tu vai conversar de mercado. É para, vai falar aí de outra coisa. Vamos tocar guitarra. Eu toco trompete. Ele toca trompete. Eu toco saxofone. Sanfona. Baixo, guitarra. Eu sou o tapa buraco. Eu toco trompete, bateria, também vai. A gente manda uma banda. Vamos, eu canto. Manda pra igreja, né? Manda pra igreja também, né? Pastor DJ já cantou na igreja, já viu seus vídeos. Ainda teve isso. Agora o LZ falou aqui, ó, o tempo do MetaStock. Eu lembrei do MetaTrader. Nossa. Já comprei método. No início ali, comprei método. Programei, fiz robô no MetaTrader para aplicar método. Aprendi backtest. Meu login no Shop Invest e no Invest Shop. Tá lá de 1997, lá na época que... Ó, pra você ter uma ideia, meu primeiro trabalho, eu me formei em administração de empresas pelo Mackenzie e gestão comercial pela AGV. E o meu primeiro trabalho, na época que eu entrei no Mackenzie, estamos falando em 1995, eu trabalhava numa empresa que administrava, um family office que administrava a capital de gente grande, vou dizer Vale do Rio Doce, eu não falo mais nada, nego até. Deixa assim. E eu via, e era mercado de balcão. A Bovespa não era pregão eletrônico, então tinha aquela galera, sabe aquelas fotinhas dos caras com o telefone? É 20, é 30, compra por 20, todo mundo os caras berrando, era daquele jeito. E nessa empresa, que não era dentro da Bolsa, era uma empresa lá no Jardins, né, aqui em São Paulo, eu tive a experiência de ver notas de corretagem em valores assim, e opções, tá? Não só de compra e venda de ações, mas de opções, que eram notas separadas. Até hoje são notas separadas de corretagem, né? Para quem não sabe, nota de corretagem é como se fosse a nota fiscal da corretora, né? Você fez a operação de compra e venda, aparece o descritivo, as taxas e tal, e se deu crédito e débito. Se entrou dinheiro, saiu dinheiro, né? O cara comprou ações, saiu dinheiro. Se ele vendeu prêmio, entrou dinheiro. Meu amigo, eu vi uns valores lá, que aquilo me chamou muito a atenção, aquilo ficou. E aí eu fui lá para o Invest Shop, Shop Invest Simulado, e aí eu entrei no projeção.com do Ricardo, não sei das quantas, que é um cara que existe até hoje, o projeção.com, o site fundamentalista, eu li tudo aquilo, eu estava na faculdade de administração começando, eu falei, meu, não dou conta das aulas de contabilidade na faculdade, eu vou ter que ler esse troço, era fundamentalista, né? Não era a minha praia.
E não tinha. Que era a mesma época que o Leandro e o Stormer começaram a estudar, né? E só que eles foram para os Estados Unidos estudar, fizeram um curso, os caras bem mais inteligentes que eu. E eu deixei para lá, eu fui voltar em ações só depois, né? Depois de 2015, 2014, por aí, né? Mas tem aquele, sabe aquela bichinha que te coça a curiosidade, falar como é que funciona isso aqui, né? Será que dá para fazer dinheiro? Será que eu não posso ter meu ganha-pão? Será que eu vou ter que ter chefe através da vida? Será que eu vou ter menos de 40 anos? Como no Brasil, 40 anos é velho, né? Passou de 40. Verdade, você tem outra função a não ser trader? Ou... Sim, sim, sim. Eu encho o saco da minha esposa, coitada, né? Nós ela. Meu prazer. Eu chego pra falar, eu comprei um chocolate delicioso pra você lá. É? Cadê? Eu falei, comi? Por que você comeu? Como é que eu vou saber que é delicioso? Eu comprei pra você. Pensei em você, comi, pensando em você. Falava, nós vai ficar brava. Eu encho o saco. Coitada. Eu sou trader nas horas vagas, né? Entendi. Trabalhei muitos anos na indústria, né? Trabalhei em LG, Electrolux, outras empresas muito bacana, negociando com varejo. Morei em Goiânia há muito tempo, né? A galera de Goiânia que estiver me ouvindo, um grande abraço, terra maravilhosa. Amo Goiânia. Eu sou goiana. Tá brincando, é mesmo? Sim. Pô, então, pô, manda um abraço pra galera por mim. Aproveita a Goiânia por mim, adoro Goiânia. Mas não é raiz, não, ela abandonou a Goiânia. Eu não moro lá, não. Já mudei faz tempo. Tá morando onde? Nordeste. Nossa, vida chata. Mas já morei pra todos lados, então aqui é por prazer. Ah, com certeza, né? É por prazer, né? Então, Dani, resumindo, né? Então, eu sempre trabalhei na área comercial, né? Fazer negociação de preço, produto, mix de produto, contrato, verba de propaganda, né? O mercado não mudou muito desde então, desde que eu fiquei até 2014 nesse mercado, e gosto pra caramba, mas é assim, o mercado financeiro ela te dá a sensação de liberdade, o dinheiro te dá essa liberdade, né? O dinheiro não compra saúde, ele chama um médico para vir na sua casa, né? Te compra conforto, né? Tem muita gente que fala assim, mas dinheiro não é tudo! Normalmente quem fala isso não tem dinheiro, tá ferrado, né? É. Mas isso não são palavras minhas. Grant Cardone fala isso, com um cara fantástico lá da Flórida. Ele fala assim: quando alguém fala que dinheiro não é tudo, você pergunta para a pessoa: você está tentando diminuir a importância do dinheiro? Dinheiro é importante, né? Mas ele não é mais importante que sua mãe, que seu pai, que seu filho, que sua vida, né? Não, não faça comparações esdrúxulas, né? Mas sim, ele tem um papel fundamental, né? Está confortável a cadeira que você está? É dinheiro que comprou. Não está? Compra outra. Como? Com dinheiro, exatamente. Né? Quer aprender opções? Tem que comprar, tem que investir. Vai ganhar mais dinheiro. Vai aprender a fazer. Existe muita coisa. Existe muita coisa gratuita? Existe. E esse tempo que eu falei, 2019 e tudo, em abril, que foi quando eu comecei a estudar mercado financeiro, de abril até agosto ou setembro, eu consumi tudo que eu consegui de gratuito na internet. E chegou o ponto que eu comecei a ver que eu estava repetindo o conteúdo. Eu procurava coisa nova, porque qual era o meu guia, qual era o meu norte nesse estudo? Dúvidas. Então eu tinha dúvida do que é aluguel de papéis. Vou para o YouTube pesquisar o que é aluguel de papéis. Eu tinha dúvida sobre corretagem. Vamos descobrir o que é corretagem. E assim eu fui. Chegou um ponto que as minhas dúvidas me levavam para o mesmo lugar que eu já tinha ido. E eu vi que eu estava batendo no final do conteúdo gratuito. Eu disse, tá, agora é a hora de eu comprar alguma coisa. O que tem de gratuito que eu consegui consumir, eu já peguei. Agora eu preciso comprar algo. Comprei o curso do nosso também mestre aí, maravilhoso, Luiz Fernando Roxo. E na sequência eu comprei do JJ, turma 1, entrei, estudei, fui convidado pelo JJ para trabalhar dentro da Dual Market e hoje estou aqui. E é uma coisa que a gente começa no gratuito e tem que ir para o pago, tem que fazer alguma coisa, tem que investir, e o dinheiro compra isso. Então a gente coloca como... o dinheiro não é tudo? Não, ele não é tudo, mas ele tem uma importância muito grande, como tu falou. E a Alessandra falou uma coisa que eu passei. Fiquei assim também, que eu falei que eu estava estudando 12, 15, 16 horas por dia, e os meus amigos sumiram. Acontecem duas coisas que comigo aconteceu e normalmente acontece com quem está começando no mercado financeiro, em opções ou em tudo. O primeiro é que tu não tem mais com quem conversar. O teu grupo de pessoas, o círculo de pessoas que compactuam das mesmas visões que tu passa a ter, diminui absurdamente. Você mudou a visão, né? Muda a visão, então tu muda. Você mudou a visão. O grupo não está errado, é você que tem que se adaptar. É. E a segunda coisa é que a gente fica sem tempo para interagir com pessoas porque a gente só está estudando, enfim, e é algo prazeroso. Sempre disse, sempre vou dizer, o que eu faço, o tempo que eu estudo, o tempo que eu dedico para isso é prazeroso. Para mim é prazeroso.
se fosse maçante, eu já tinha parado. E o que eu, como eu solucionei isso, Alessandra, foi criando uma nova turma. Se o círculo de amigos que tu tinha não encaixa mais na tua nova visão de mundo, procure um círculo de amigos que se encaixe. E eu encontrei ele aqui nessa telinha. Chama o círculo de amigos para ter aula no marketing, você resolve isso aí. Como é que é? Começa a dar aula para eles, pô. Resolveu. Junta as turmas, pô. Então a gente procura uma nova turma. E o que, que eu fiz? Vou buscar pessoas, vou buscar gente que compactua com essa mesma visão que eu tenho e fazer amigos dentro do mercado financeiro. Entrei em grupo de Facebook, grupo de WhatsApp, tudo que eu encontrava que era gratuito, eu comecei a entrar. Por quê? Literalmente, eu estava começando a entrar em depressão porque eu não tinha com quem conversar, eu falava com ninguém. Sabe, eu não tinha, eu passava por isso que o faixa preta é legal. Sim, o faixa preta é um círculo de amigos que compactuam todos com a mesma visão de que tu tem isso. De estudar, de crescer. Mas tem um grande aprendizado aí, Homero. Você teve que sair de uma zona de conforto, ficar desconfortável para poder ir para um novo patamar de equilíbrio, onde você precisava de um conhecimento novo, você precisava se mexer. Né? Como eu, por exemplo, eu quero perder peso. Não tem jeito, eu vou ter que fazer um sacrifício de comer menos e fazer exercício. Eu quero aprender sobre opções, eu quero aprender sobre ações. Eu vou ter que... Cara, não ensina na escola. Não tem faculdade que ensina. Ah, tem uma faculdade, não sei onde, na Espanha. Legal, parabéns. Você vai lá? Não, não vai. Você tem grana para pagar? Não tem. Né? Vai aprender online. Você... Bora, Alessandra. Comentou, né? É, e aí é que entra isso que tu falou de sair da zona de conforto. Eu era motorista Uber em 2019, quando eu parei. Eu voltei, eu fui viajar, viajei para Florianópolis, trabalhei lá um tempo, voltei para minha cidade, cheguei aqui e já, lá eu já descobri, comecei a ver vídeos e tudo mais, voltei para cá, devolvi o carro, era o carro alugado, e sumi da turma de motoristas, da turma de pessoas que eu convivia e tudo, e comecei a estudar e me afastei de todo mundo. Eu tinha, enfim, de motoristas aqui na cidade que eu tenho contato ainda, são mais de 300. Alguns ainda são meus amigos, mas era uma turma grande, sabe? Tinha muito contato social. E passageiros e tudo. E eu fui disso para zero. Ninguém, eu estava trancado num quarto. E eu comecei a pirar. E aí entrei em grupo, entrei em um monte de coisa. Então, e é o que a Kézia falou, faixa preta é isso. A gente está lá conversando, tu faz amigos, o Fausto é um grande amigo, Dani, Kézia, JJ. E eu nunca vi nenhuma dessas pessoas. Eu estou no Rio Grande do Sul, JJ está nos Estados Unidos, Daniel está em Portugal, Kézia está no Nordeste, Fausto está em São Paulo. Eu nunca vi nenhum de vocês. Mas são meus amigos, são pessoas que eu criei aqui, essa nova turma, essas novas pessoas que eu tenho contato, e isso é o mercado financeiro, isso é quando tu escolhe uma nova vida, e mudar de vida só tá na tua mão, é a decisão tu entrar ou não, mudar de vida ou não, tu tem que sair da zona de conforto e dar o primeiro passo. Homero, Hollywood estraga um pouco isso, né, porque Hollywood ele te faz um formato, é um produto, né, ele faz um formato que te entretém, conta uma história, né, e tudo é contar história, é o que nós estamos fazendo aqui, contando história, né, e tem muita história, né, do mercado financeiro, né, que você vê aquele cara que é ganancioso, né? Vou fazer a qualquer preço, eu vou conseguir meu lucro, eu vou conseguir meu dinheiro. Né? As histórias de políticos que a gente ouve por aí, que é uma galera gananciosa, tem muito, mas... Gente, tá cheio de gente boa no mundo, tá? A televisão mostra uma coisa muito bacana pra gente, romantiza de uma forma que você consegue criar uma hipnose, né? O cara te hipnotiza ali pra você ficar ouvindo e acompanhando, e vai sair um novo filme, não sei o quê. Só que é uma narrativa confortável, né? E o ser humano gosta de caos. Caos, como que é? Chaos is the New Cocaine, é o nome de um episódio de um seriado que eu gosto lá da Apple. Gosto mais ou menos, mas eu assisto. E, cara, é a natureza do ser humano, né? O caos chama atenção lá. Liga o jornal, telejornal de TV aberta, né? Então, às vezes, as pessoas vão, pô, mercado financeiro, ah, não vou entrar nisso, não, tem preconceito e tal, tem muita gente que não presta, gente gananciosa. Olha, eu vou te falar uma coisa, testemunho meu, vocês falem de vocês, vocês acharem que concordam, se discordarem, por favor, falem também. Não tem como você ser um trader melhor, um operador melhor, se você não se tornar alguém melhor, se você não se conhecer, para você se conhecer, você tem que saber lidar com os outros. Essa experiência do Romero é fantástica. Né? Eu comecei a me sentir sozinho. Cara, você saiu de uma zona de conforto. Você foi entender que você começou a ficar se sentindo sozinho, porque você criou a expectativa de estar com aquela turma. E aquela turma não quis ir subir esse degrau de conhecimento, quis subir outro. E essa é a barreira mais alta que eu vejo até hoje. Eu fico pelo chato que só fala de mercado, porque eu me incomodo de ver que as pessoas que não estão onde eu estou, que não entendem, não conhecem o que eu estou estudando, não tem interesse em vir para cá. E eu fico pensando, cara, é tão bom do lado de cá, vem para cá. E aí eu passo por chato, porque eu fico martelando e dizendo e tentando
como se fosse converter as pessoas, sabe? Mas as pessoas são livres, né? Vem quem quer. E aí eu não posso incomodar, não posso encher o saco. Mas, complementando um pontinho... Mas eu já fiz os discípulos. Às vezes você consegue convencer os amigos. Não, às vezes consegue. Eu já consegui várias pessoas. Já converti um. Não são todos. E quando eu comecei, não. Fausto, tem mais esse pedacinho da história só para te inteirar. Eu fiz day trade por 5 dias. Foi o tempo que durou minha experiência de day trade. 5 dias. Né? Aí o dinheiro acabou. Ou 4 ou 5, eu não lembro. Mas vamos voltar que foi 5. Em 4 dias eu dobrei meu patrimônio. No 5º dia eu perdi o que eu dobrei, mais metade do que eu tinha colocado nisso. Tá? E aí o que eu fiz? Eu poderia fazer o que tu falou agora, de eu vou tirar meu lucro, eu vou punir o mercado e tudo. Não, eu dei 2 passinhos para trás. Onde eu errei? Tempo de tela. No final minha conclusão foi só essa, tempo de tela, estudo. Então tá, então vamos dar 2 passos para trás, vamos estudar agora, de verdade. Não acreditar que tem método milagroso, que eu não preciso estudar, é só eu seguir ali. E pronto. Ou tu acha que um 9.1 para quem nunca viu nada de mercado funciona? Se tiver uma lateralização, não. Pode funcionar. E mas se possível, não faça igual eu fiz. De tentar quebrar a cara sozinho e perder alguns milhares de dólares sozinho. Vai com quem entende, acha um mentor, que isso vale muito a pena em curto caminho. Esses vamos aproveitar aí para o Vão Não Vou? Dígitos. Rock and roll. Em JJ, esses milhares devem ter 6 dígitos e não 5, né? EWZ. No diário, sem nenhum sinal, você viu alguma coisa aqui, Fausto? Olá. Olha, parece um anal. Para mim, tempo grande manda no tempo menor. Por enquanto, ele já chegou na média do 9 do semanal, né? Que é o que me chama a atenção. Todos os candles fechando abaixo da 9 desde de 5 de julho desse mês, é onde abriu o bico, tá? E até enquanto não fechar um candle para cima da 9, eu não vou. No semanal. Não, tá? Vou. Tá. Aqui não tem nada também. Eu tô no semanal. E no mensal não muda muito também, não. Tá abaixo. Mensal afastou da média, perdeu um pouco de impulso, né? Cabe uma correção, trades contra a tendência, né? Tem um fundinho para visitar lá, um fundinho de outubro de 2020, né? Mas quer dizer que vai lá? Não sei prever futuro, mas não vou não. Show de bola. Eu próximo vou de papel. Short. Ah, é TJX. Deu um retorno à média, ainda permanece esse retorno à média. RSI perdendo, dando sinal de venda. O TTN Squeeze dando sinal de venda também. Muito provável ele vai recuar aqui num 50% por volta da 67, na casa do seu 67. Isso no diário. Ou a média sobe. Mas tem o Earnings também, né? É, tem earnings, tá contraditório, porque no semanal deu sinal de alta. Uhum. E no mensal, nenhuma posição. Nada a fazer. Então, a princípio, no curto prazo, aí um retorno à média. Pode falar, Fausto. Nada a fazer também. Para mim, quem tá com esse papel aí, coloca um alarme. Aprenda a usar alarmes, galera. Coloca o alarme no 67,88. E a hora que tocar esse alarme, você olha o gráfico. Espera a semana acabar e vê se fecha para cima ou para baixo da média de 9. É como eu costumo fazer. Alarmes salvam vidas. Eles criam necessidade de se recuperar. É. Você põe alarme onde, Fausto? Média de 9. O que acontece? Quando ele tocar na média de 9... No Profit, no... Eu uso o TD Ameritrade. Tá? Eu opero pela TD Ameritrade lá fora e uso o Thinkorswim, que é um software deles. Tá? Mas dá para colocar o alarme no Investing ou no TradingView, que toca no celular, galera. A TradingView tem um limite de quantidades. Tem. Se for pago, né, dá. Mas o Investing lhe dá o alarme e toca bonitinho, tá? Só fazer o login, o mesmo login do celular no login do computador. Usa o computador, galera. Pode ter operado pelo celular, pelo amor de Deus. Né? Ah, não, operar pelo celular não... Não, não rola.
Não. Você mandar WhatsApp. Bem isso. Próximo papel. Vamos lá que a gente já está. Tesla. Tesla é bonito. Tô esperando ela dar o próximo split. Boa. Voltar para $300. No semanal dá um retorno médio. E no mensal também. Vamos polemizar, vai. Então, pivô de baixa no diário. E no semanal, uhum, ele tem ali uma média lá no 951,30. Coloca o alarmezinho 900. Tá tua tela aí, Fausto. Tá tua tela, Fausto. Mostra aí. Opa, agora vai. Olha aqui, ó. No semanal, eu tô compartilhando com vocês, não tô? Sim. Uhum. Estamos vendo. Olha aqui, ó. Esse aqui é o meu gráfico semanal. Ignora esse Fibo aqui. Vamos tirar aqui só para não confundir. Coloca um alarme aqui na média de 9. Ele afastou da média, ele esticou. Espere, vê se ele senta na média. Olha só, ele vem aqui, ele passou para baixo, não respeitou. Respeitou, esticou. Espere ele encostar na média. Tenha paciência. No diário, ele tem claramente um pivô de baixa. Eu meti um Fibonacci aqui bonitinho, onde ele vem deste topinho, faz uma pancadona para baixo e segura ali entre 61,8% e 50% de Fibo. Ah, não sei o que é isso, é o Harry Potter, amigão. Perna 1, perna 2, se ele perder a mínima, ele vai fazer a perna. Pode vir fazer a perna 3 e buscar esse fundinho aqui. Eu acho que vai vir aqui, minha percepção não. Um papel que está muito forte em tendência de alta. Tá? Uhum. Considerando essa média de 9 aqui no 951,30, no diário, 951,30 está aqui, ó, nessa região aqui. Então ele pode vir visitar aqui. Nada a fazer. É esse setup que está dando aqui, exatamente aqui, ó. No semanal, agora eu tô na minha tela aqui, ó. Retorno à média, e a média é 951,30, tá vendo? É isso aí. Moderna. Ou tá na minha? Tá na JJ. Moderna, deu um retorno à média no diário. A média no 258,25. No semanal, um retorno à média. Desculpa, um setup 1 de baixa, não é retorno à média. Setup de baixa. E no mensal, um retorno à média, que já aconteceu. Sim. Para mim, eu tenho um semanal, um pivôzinho de baixa, assim, de livro. De livro, gente, pelo amor de Deus, que macumba é essa, cara? Sou cristão, mas olha só isso aqui, ó. Pancadão, tá minha tela na tela? Não sei se tá. Tá vendo? Olha a pancadão pra baixo, segurou no 61, olha que lindinho. Esse cara fez um movimento, tá vendo toda essa galera aqui? Todo mundo pra cima, todo mundo é legal, carnaval. Esse cara falou, num carnaval, caramba, eu vou embora. Começou aqui nesse topinho. Fez esse fundinho, corrigiu com três candlezinhos bonitinho, segurou na média, bateu no 61, perdeu a mínima, para mim o trade foi perdendo essa mínima aqui, tá? Nada a fazer, sim, tá? Esticou, para mim, o alvo, primeiro alvo de Fibo aqui, no 193,75 pelo semanal. O diário, gente, afastou da média, nada a fazer. Não. Opera quando estiver perto da média. Mas abriu o gap, olha só cada pancadona. Cara, não tem o que fazer nesse papel não, tá? Aqui é legal operar, sabe com o quê? Com opções. Por quê? Porque se você começar a operar aqui nessa meiuca aqui, em ações, teu stop, digamos que você perdeu essa mínima aqui, tá? Vou chutar qualquer coisa, que você, do 294 para o 354, é um stop muito dolorido. Porque às vezes em opções, amiguinho, ó, o dinheiro é muito menor que esse stop que você vai colocar no risco. Isso que eu achei muito legal na opção. Próximo, Rafael. A loja mais linda da Quinta Avenida, Goldman Sachs. Nada no semanal. Setup de baixa no diário, há 2 dias atrás. E no mensal, um retorno à média, que ainda não ocorreu. Não sei se foi estopado. Não, não foi. Tem uma definição clara desse ativo aqui, não. Peraí, foco. Semanal para mim está lateral. Mas tem um topo duplo aí, ó.
É, ele, tem uma, ele começou a formar um topo duplo. Ele perdeu essa mínima aqui, ele confirma o topo duplo, né? A gente tem isso aqui 100% para baixo, né? Semanal, ele tocou na média, né? O que, que eu gosto de fazer aqui? Passou para cima, esse cara aqui fechou para cima, todo mundo fechando acima. Por enquanto, respeitando a média, né? Ele tem um histórico meio chato com a média de 9 aqui, recente, né? Então tem que tomar cuidado, né? Marca máxima aqui, tá com alarme aqui. Tá com alarme. Porque é o seguinte, nós estamos falando aqui de 413,65 a 397, né? No semanal, os stops são grandes. Se você entrar na máxima desse cara aqui e vender na mínima, estopar na mínima é um stop grande, né? Mas ele tem uma resistência muito forte aqui. Mas marca máxima. Não, não tá uma configuração que eu gosto muito, tá? Principalmente porque esses caras aqui que vieram testar topo, não tem nenhum fechamento próximo a esse topo. Não. Então, isso aí não me deixa muito... Assim, tem trade melhor, gente, né? E no diário... Não. Tá para baixo das médias. Se eu falasse para você que no semanal a média segurou e no diário segurou também, ou esse cara tivesse fechado acima, eu já estaria mais animado para poder falar sobre um trade. Mas vamos fazer o seguinte, no diário, põe um alarmezinho aqui, espere ele fechar um candle acima da 9 do diário e ver o semanal como ficou. De repente pode vir um trade. Quem está posicionado, fique esperto com essa mínima aqui. Perdeu essa mínima aqui, amigão. Vamos fazer um fibo aqui? Ah, vamos fazer o fibinho aqui, vai. Vamos estender as horas do market aqui, né? Vamos tirar essa bagunça aqui, vamos tirar esses caras daqui. Rapidão, vai, só pra gente não... Só pela dúvida, ó. Pernada de baixa, apesar que tem uma correção aqui, hein, gente. Considerar esse cara aqui, hein. Volta, põe o 382 na sua análise. Colocar aqui os... Azul Campinas aqui, vamos lá. Colocar à direita. O Invest tem esse porém, né? Você tem que ficar... Você sabe, eu tive que dar refresh na página, deu isso. 382 está aqui. Uhum. A gente esticar essa pernada aqui, ó. Eu consideraria aqui, tá? Ele teve a correção aqui, né? Para mim isso aqui é uma correção feia, né? Feia, feia. Mas todo mundo fechando abaixo da 9. Leitura simples, gente. Espera fechar a cima da nota. Se você pegar esse que está 100% e colocar no novo fundo ali, ele dá um match melhor ou não? Aí, daí o 382 bate naquele pavio que você está querendo. Ele bate aqui e vamos ver se esse 61 segura esse cara, né? Segurar, é. Para quem não é muito familiarizado com análise gráfica, se segurar nesse nível aqui e perder as mínimas dos pontos anteriores, é continuação de baixa, tá? Né? Lembrando que isso aqui é um estudo, gente, é para estudar, não é para sair comprando e sair vendendo, né? Assuma você seu risco de aprender e fazer sua operação. Tem curso para isso. Tô chato com isso, dou aula também, por isso que eu falo essas coisas. Professor, chato. Mas chato porque gosta dos alunos, não quer ver ninguém perdendo dinheiro. Já perdi, é uma porcaria perder dinheiro. Porque você é indisciplinado, né? Gê. Zé. Misericórdia. Nossa. Misericórdia. Quem tá na tela aí? Sou eu, né? Vamos lá. Gente, não respeita a média que eu gosto. Vamos tirar aquelas bolinhas lá que nós estamos na julinada. Fecha para cima, fecha para baixo. Isso aqui se chama zona de acumulação e distribuição. Tem cara comprando, cara vendendo. Um não deixa subir, o outro não deixa cair. Você vai querer brigar com um tubarão, meu? O máximo que acontecer, você perder as duas pernas com uma mordida, né? Se vier dois, você morreu. Fica de fora, gente. Nada a fazer aqui, tá? Semanal, diário. Meu Deus. Isso aqui, quando você opera day trade, teu coração fica assim, né? Do mesmo jeito, igualzinho. Ó o mensal. Vai para tempo grande. O negócio não tá legal, vai para tempo grande. No tempo grande, ele tá me falando. Ele fez um fundo menor que o anterior. E esse topinho aqui, que aqui tem um topo, aqui tem uma tentativa de topo, quando ele fez essa correção aqui, né? Se for ver bem, a correção com o candle caindo, meu Deus, isso aqui é desgraça. Mas ele fez um topinho aqui e tá testando esse cara aqui, né? Só que esse fundo é menor. Para mim, isso é totalmente sem tendência, gente. Né? Se a gente colocar outras médias aqui, ó. Eu pagaria para ver aí, Falso, no mensal apenas. E se a vol tiver baixa, tentar posicionar alguma coisa buscando lá essa média de 152, já predisposto a perder o que eu coloquei no trade, entendeu? Uma callzinha, né? De repente fora do dinheiro. É, exato, porque a simetria tá interessante aqui. Eu posso jogar algo... Nem aqui, se eu for totalmente conservador, no 70, mas dá para eu jogar... Ele rompeu esse
essa linha aqui, ó. Agora ele tá brigando na média. Posso jogar alguma coisa aqui na metade, mais ou menos, uns 85, como stop de uma call, né? Uhum. E buscar 152. Então eu tenho, vou colocar no lápis aqui, eu tenho muito mais a perder, muito mais a ganhar aqui. Do que a perder. Do que a perder aqui. Gestão estratégica, sim, pessoal. Fundamental isso que o DJ está falando. Você tem que entender o quanto você está exposto. O DJ está falando quanto que eu posso perder aí. Se ele perder essa região, ele volta a testar aquele fundo, concorda? Claro. Interessantíssimo. Isso é ouro, tá, gente? Qualquer curso que você fizer de análise gráfica, o cara não te falar isso, perde dinheiro de volta, tá? Você tem que saber fazer gestão de risco. Quanto que eu perco se eu entrar nessa operação? Ah, então eu vou apostar pequeno, né? É uma aposta, é um jogo de probabilidades isso aqui. Você vai colocar lá 100 ações, dá quanto, DJ? $10.759, $10.800 por aí. Quanto que está uma call aí de um contrato aí para 30 dias dos 120? Vamos ver. Se não me engano, a quantidade é baixíssima. Lembrando para quem está nos assistindo ainda, que tem mais uma surpresinha no final, tá? Se eu não me engano, a velocidade é baixa. Ah, tá. Meu cara, lá no 150, para 33 dias você paga 2 centavos. Mas se eu buscar uma volatilidade menor ainda, ó, você tem para janeiro de 2024. Pode botar a tela, DJ? Posso botar a tela? Pode pôr. 600 doleta aqui. Você pode fazer dip in the money, controlar o risco, quanto você quer perder. Fazer uma zebra, a volatilidade está baixa. Baixinho. Então, por exemplo, o papel agora está no 107. A gente falou, deixa eu jogar ele aqui no semanal. Era o mensal. De jogar algo aqui nos 85, né? Era o mensal. Mas é só para saber a faixa de preço. Jogar alguma coisa aqui na faixa dos 85. Se perder essa última... 80, 85, essa zona aqui, que foi a última que ele rompeu. Então, 80, 85, se eu comprar essa call aqui, ela tá com 107,59. Menos 80 dá 27, e a call sai de 26 a 29. Então, eu posso... de valor extrínseco aqui, gastar até $200. Né? De valor extrínseco. Mas isso está no curto prazo. Eu posso comprar uma put aqui, que está bem baratinha, para redear essa mesma posição, e sair vendendo calls curtas. Não tem call muito curta. Eu estava vendo se a volatilidade aqui estaria maior para sair vendendo, não compensa. Mas como eu acho que ele vai buscar os 150, se eu vender essa call aqui, eu só vendo ela por 2 centavos. Não vale a pena. Aqui está um trade bem caro. 2.780 é uma possibilidade, mas é um trade caro. Uma outra possibilidade é a zebra, que acaba saindo um pouquinho mais barato. Só que não tem nem o Delta 70, nem o Delta 80, 50 aqui. Aqui eu estaria com 117, 136... 96, aqui seria melhor. Essa aqui seria uma possibilidade de compra do papel, por exemplo. Só que você está com teta negativa aqui. É. Ok. E agora, Bito? Qual que é, ou quer dizer, desculpa? Bito. É o ETF do Bitcoin. Esse foi o dia, só para eu contar que essa semana minha operação estava com 1.200% de lucro. Aí eu, você me diz esse gráfico aqui, Fausto. Prazer, Fausto. Vou esperar você crescer. O tio te leva a passear no parque e compra um sorvete para você, tá? Não, obrigado. Não, é que a gente, o DJ ensinou no Jedi, quando você vê uma coisa falando assim, ai, tantos por cento, você tem que ir no real. Eu tô em uma operação em Bito, eu vendi uma put e fiz uma borboleta e ela tava com 1.200% de lucro.
Aí, às vezes, as pessoas postam isso. Só que, na verdade, o 1.200% de lucro significavam para mim 83 dólares, porque eu não tinha pagado nada para fazer a operação. Eu tinha recebido uns 2 dólares, entendeu? Aí estava interessante o meu 1.200% de lucro. Cuidado com o efeito Hollywood. Efeito o quê? Efeito Hollywood, né? Efeito Hollywood é aquele negócio, né? Quer fazer um trade legal que vai te emocionar? Né? Loterias da Caixa, Mega Sena, Quina. Quina é R$2,00, você pode ganhar 1,5 milhão, cara, é um legal, 5 numerinhos. Todo dia eu ganhei R$3,00, torrei tudo, voltei ao meu estágio inicial sem grana. Perdi todo o dinheiro, porque eu gastei tudo em outras apostas. Não dá para fazer mercado financeiro assim, gente, não funciona. Existem eventos de cauda que dão uma desgraça, uma pandemia e tudo cai, existe. Existe evento de cauda onde o negócio explode, existe. É a mesma coisa que você encontrar um cara na sua cidade de 2,5 metros de altura. O Homero, na sua cidade, tem um cara... Você acha que você pode encontrar um cara de mais de 2,20 metros de altura? Vai, vamos lá. Não, eu conheço um de 2,18. 2,18, né? Se você sair agora na rua, a possibilidade de você encontrar esse cara de 2,18, ela é pequena, porque tem poucas pessoas. Ou ele não tá aí, né? Você sabe que ele tá viajando. Meu, vai no que é... Surfa o tamanho da onda, né? Você vai querer surfar um tsunami em Santos... Só se houver esse tsunami, qual a possibilidade disso acontecer? Bem pequena, mas existe. Não, faz o papai e mamãe, vai surfar na onda de 1,5 metro e fica feliz. Próximo papel, vai, gente, senão eu vou ficar filosofando aqui. Petro 4. PBR, posso. Então, Petro 4 ou PBR? Escolha. Qualquer um. Tiram os dois. Bota PBR, vamos pro mercado americano. Tá tua tela aí, Fausto. 4 aqui, que eu tô dando preferência à senhorita do grupo, aí foi, chegou primeiro, falou primeiro. Gente, é o seguinte, semanal... Obrigada. Volto sempre. Semanal tá de lado, tá? Isso aqui você tem que operar com o gráfico do petróleo aberto do lado, tá? Um de petróleo e um de dólar. Por quê? Porque se o dólar explodir e o petróleo explodir, isso aqui explode junto, tá? Não na mesma direção. Então, não é uma coisa assim... Ah, Petro tem boa liquidez, tem volatilidade... Cuidado, tá? Diária. Zona, tô fora, não vou, obrigado. Fecha para cima, fechou para baixo. No meu modelo de reconhecimento de padrões, eu tenho um topo mais alto, um topo menor e uma bagunça aqui, perto de um fundinho aqui com um candle bem lindaço de dúvida aqui. Gente, se olha para trás do papel, só tem passado, não obrigado. Vamos ver a PBR. Semanal, mesma coisa. Vamos ligar os fundinhos? No bom sentido, hein, gente? Você fala bobagem depois nos comentários, hein? Cuidado com as palavras. Não, eu assumo o que eu faço. Sou casado, bicho. Minha mãe dá porrada aqui. Aqui, ó. Olha isso aqui, gente. Ó, isso aqui é um negócio que me lembra o Bob Marley. É maconha. É uma maconha. Olha lá. Bem feio, zoado. É o seguinte, gente. Tem vida melhor. Não, eu não faria nada. Quem está posicionado, mete stop aqui embaixo no 9,24 em dólar. E em reais, 39, já pega o terço, quem foi católico, né? Dá os três pulos, são longuinho. E é zona de compra, né? Aqui, ó, topinho, bagunça, fundinho. Gente, nada a fazer. Você é investidor, fica casado. Você é trader, qual o seu método? Eu não faria nada. Eu montei a travinha de alta na put, 9,10. Agora é o seguinte, tem gente, e conosco não é diferente, quando surgiu a Dom Marte, o Homer estava falando das evoluções, e hoje nós temos sala, tudo, quando começou, CDM1, que é do Homer, CDM2, já passaram grandes nomes aqui, o Marcelo Paz, por exemplo, do CDM2, CDM3, tem aí o Fausto, tem o Dani, e vira e mexe aparecem pessoas aí até de CDMs mais novos. A Kese é CDM7, né, Kese? Isso. CDM7. Então, no caso da Kese, ela já pegou o projeto já bem mais desenvolvido. Tem o que a gente chama de Kaizen, melhoria contínua, né? No caso da Kese, a grande parte da reclamação dos alunos que a gente tinha, principalmente da época de CDM 1 e 2, é o caçar ativo que está dando setup. A gente está aqui no vou, não vou. Um ou outro papel a gente deu certeza de não ir, no sentido de, ó, não vou na compra, mas vou short. E o restante, a gente está aqui há mais de uma hora, Fausto, falando assim, ó,
esse papel, não sei, acho que vou, acho que não vou. Se você tem um setup confiável e consegue automatizar esse processo, falo isso por mim. Eu ganhei, eu acho que cerca de umas 6-7 horas do meu dia, porque eu tenho alguém que tá trabalhando e achando esses ativos aí para mim, quando eu devo dar entrada, quando não devo dar entrada, certo, Homer? Exatamente. É o parte... é um secretário. Eu julgo, na minha visão... Frenético. Frenético. É a parte mais chata do trade, é encontrar o ativo. Aí tu tem duas opções. Ou tu escolhe 4 ou 5 ativos, como o Fausto falou, poucos ali, e opera somente naqueles, que no Brasil é o que inevitavelmente tu precisa fazer, porque não tem muito mais do que isso, com muita liquidez para fazer várias operações. Ou tu tem uma ferramenta automatizada que pode monitorar 100, 200, 300, 500, 800 ativos com liquidez boa para tu fazer operações. E essa automação com setups desenvolvidos, enfim, o dia a dia a gente sabe que ele desenvolve setups, né? Desenvolveu vários. Estão todos nessa tela que ele mostra aqui. Que ele demonstra o que deu entrada. DJ, bota o último gráfico aí que tu estava olhando na tua tela, por favor. E nisso ele fica esse robozinho, batizado gentilmente de robozinho frenético, monitora atualmente 800 ativos, né, DJ? Uhum. 800 ativos no mercado americano, dando essas setinhas coloridinhas aqui, essa vermelhinha aqui em cima, verde ali embaixo. Ele dá essas setas mostrando a direção do trade. Se é um trade de alta, um trade de baixa. Ele dá o delta da tua operação. É um trade para cima ou para baixo. E eu julgo que essa parte da operação é a mais demorada. É a mais maçante. Porque pensa todos os dias tu passar 800 ativos vendo qual deu entrada ou não. Então, o que a gente pensou em fazer? Colocar no CDM o nosso robozinho frenético. Então, também, o último bônus que eu falei que teria, para quem entrar no CDM 9, na turma 9, eu não sei se isso vai se repetir nas outras, eu não posso garantir que vai acontecer ou não, vai ter, a gente já vai dar 6 meses de suporte no grupo exclusivo do Telegram, normal de todos os CDMs, que a gente sempre faz, só que a gente vai disponibilizar o robozinho pelo mesmo período, de 6 meses. Então, todo mundo que entrar no CDM vai ter, gratuitamente, junto com o curso, acesso de 6 meses ao nosso robô. Atualmente, quem tem acesso ao robô é quem entra no Faixa Preta. Aí tem acesso ao grupo de conversa e tudo mais, e tem acesso ao robô. Mas para quem não for entrar no Faixa Preta, também vai ter o robô por 6 meses. Então esse é o último, mais um bônus, o último desta live que a gente vai divulgar aqui, para quem entrar no CDM9. Para entrar no CDM9, para quem chegou no finalzinho e não viu, é só acessar esse endereço que está rodando aí embaixo, que eu vou colocar nos comentários, e esperar até quarta-feira. Qual o horário, DJ? Eu falei o horário, pô. 8 horas, você, meu secretário, eu invento as regras, você registra, pô. E depois 8. Eu não lembro o que eu falei. Esquece ele, deixa 8. Você fazer. 8 de Brasília. 8 horas da manhã, horário de Brasília. E quem se inscrever e comprar o CDM até as 10 da manhã. Até as 10. Até as 10 ganha de graça. Olha que bonito. Ganhar de graça. Viu só que palavras bonitas. Nunca tinha pensado. Redundante. Ganha de graça gratuitamente, sem pagar nada, uma mentoria com o JJ. Depois das 10, segue todos os bônus que eu falei, menos a mentoria. Então estejam no grupo pelo link aqui de baixo para fazer parte. Fechou? 2 horas de domingão. Vamos descansar, né? Vambora. Considerações finais para eu que já estou quase sem voz e preciso dormir e amanhã tem hora do game. Não percam, nós estaremos aqui operando ao vivo a nossa carteira com o nosso na reta. 11h30 da agora manhã. É depois de meio-dia, porque o horário mudou, Romer. Então, meio-dia, meio-dia e meia. Aguardem no YouTube que vai surgir ao vivo hora do game. Pessoal, é isso. A gente já lavou bastante falando do CDM e tudo, mas é uma oportunidade única. É a última turma do ano, é um desconto que a gente nunca deu. O JJ ficou maluco, doidão. E, enfim, estamos oferecendo essa oportunidade para quem quiser dar um passo aí para mudar a sua realidade, seja no que for, quem não tem dinheiro, quem tem dinheiro, quem quer aprender, quem já sabe um pouco, quer aperfeiçoar. Então, não perca a oportunidade, como muitos dizem em muitas lives, bebam água. E é isso, muito obrigado a todos e passo a palavra para Késia. Então, obrigada a todo mundo pela companhia. Boa semana, bom feriado para quem está no Brasil. Nós vamos continuar operando normal, porque não tem feriado nos Estados Unidos. Exatamente. E obrigada.
Obrigada a todo mundo pela companhia. Então, em outras palavras, aproveitem um feriado para assistir a nossa Hora do Game amanhã. É verdade. E mais um pontinho. Quem não viu as aulas do treinamento Jedi, pode ver. Pode ver. Eu vou botar o endereço só aqui nos comentários para não tomar tempo. Mas pode ver ainda. São três, são duas aulas e amanhã é a terceira. Dá tempo de ver ainda. Okay. Vou botar o endereço aqui. Vai, Dani. Amanhã feriado, então, no Brasil. Vai baixar a liquidez lá nos Estados Unidos, é isso? Sei. Não, né? Então, pessoal, aproveita. Se fosse o contrário, a gente sabe. Feriado nos Estados Unidos, cai liquidez na Bovespa. Não, o contrário não é verdadeiro. Então, aproveita. Acho que tudo isso que a gente falou de CDM, dá o passo, etc., ainda tem essa questão do dólar, né, Fausto? A gente dá esse passo rumo à dolarização de parte, pelo menos, do capital. Aproveitem. Sabe aquele, se você não fizer a sua transferência agora em dólares, daqui a um ano você vai se arrepender. Eleitoral, só isso, fica tranquilo. É, não, vai ser tranquilo mesmo. E, bom, obrigado, pessoal, por quem acompanhou a live toda aí, pelo tempo que investiu com a gente. De novo, para quem quiser, bota aqui o nomezinho, WS Capitals, cadê? WS Capitals, a empresa de gestão de portfólio do JJ e minha. Tem, aos pouquinhos a gente vai começar a preencher mais de informações no Instagram aí, o site está bonitinho. Aproveitem. E por último, e menos importante, suas considerações finais, meu caro aluno CDM2 e amigo Fausto. Muito obrigado por estar aqui. Antes de passar a palavra para ti aí, e dizer que é uma honra, cara. E vamos estreitar esses laços. Convida quem você conhece aí do mercado financeiro aqui. Eu não, a intenção é educação financeira mesmo, espalhar conhecimento, como você bem sabe, de forma gratuita. E vai ser uma honra ter o Palex, ter as outras pessoas que você comentou aí, estão no seu nicho também, os seus mentores, e vamos aprender. Eu estou aprendendo cada dia mais e mais. Mais uma vez, muitíssimo obrigado. E as suas considerações finais? Se o pessoal quer te encontrar aí, como é que faz? Ah, procura no Google, se vira. Não quero se encontrar, não enche o saco. CDM3, né, Fausto? CDM3, oi? É CDM3 o teu, né? O meu foi CDM3. É. Bem, muito obrigado, né? É divertido, cara. Aquilo que o Homero falou, né? Você não tem com quem falar do assunto. Tem comunidade, tem um monte de trader aí que está querendo ensinar você o que ele aprendeu para ele poder evoluir. É o caso da Dual Market. Eu sou muito grato a ter encontrado vocês, aprendi bastante. Eu nunca pensei que em alguns meses eu ia aprender opções, que eu achava que era algo inalcançável mesmo. Eu sei que eu tenho capacidade, piadas à parte, vocês vão falar que eu não tenho. Mas eu tenho capacidade para fazer muitas coisas, mas eu não achava que eu aprendi tão rápido sobre opções, e isso foi muito bacana, né? Muito obrigado por terem me chamado aqui, para eu poder falar um pouco aí do meu trabalho, do que eu faço, né? Eu não uso mídias sociais, né? Você falou, pô, como é que faz para te achar? Fausto Alvarado 23 no Instagram, se quiser me adicionar lá, ver foto de guitarra, vai lá. Eu não publico nada de trade, meu objetivo é ser trader, eu tenho alguns alunos, algumas pessoas que falam, oh, me ensina, dou aula de uma particular online e aprendo muito com meus alunos, sou grato a eles, tem muitos aí, devem estar mandando um monte de zoeira no comentário, porque a gente fala muita bobagem, e a vida tem que ser leve, gente, para a vida tem que ser leve, né? Fica aí minha consideração final para você, assume a responsabilidade da sua vida, saiba o que você quer, saiba o que você não quer, define um propósito, né? De hoje para amanhã, daqui para semana que vem, divida em partes e faça, né? Tanto que o próprio curso de vocês tem quantos módulos lá? Que eu lembro que tem uns 20 módulos lá, né? Aulas curtinhas. Cara, não sei quantos módulos tem, estou falando... 20 9 módulos. São quantos? 9. 9 módulos. E dentro de cada módulo tem as aulas, né? Eu estou falando do curso, que vocês falaram do curso e me fez lembrar. Divida a vida em partes. A vida fica leve, você consegue avançando aos poucos, mas é importante sair do lugar. Sem tirar as nádegas da cadeira, nada acontece. Só quando você é filha, o pai faz para você, mas alguém assume a responsabilidade. Né? E eu gosto de filosofar, faço isso com meus alunos, com meus amigos. E estou à disposição aí para quem quiser me encontrar. Meu e-mail é fausto.com@hotmail.com, faustoalvarado23 no Instagram, tá bom? 0800 1404.
Brincadeira, 0800 não é. E muito obrigado mais uma vez, pessoal. O cara tem Homer, antes da gente fechar, qual que é a sigla lá e a história que o Fausto ficou para de contar para a gente poder encerrar essa? CPT, né? Não, CTP. Eu fui esse convidado. É o bônus do fim da live. Bônus, quem quiser ficar e ouvir uma historinha, depois que ele terminar a história, a gente encerra a live. Beijo para vocês. Eu vou falar que era um caos, mas como eu opero Estados Unidos, é um case. Né? Ok. Eu fui convidado para trabalhar no Family Office como trader, passando calls de compra e venda lá, e ações e opções. Mercado brasileiro e mercado americano. E aí, meu objetivo era o quê? Passar calls para os caras entrarem com trade. Justamente para tirar o emocional, eu passo um call, o outro avalia, o outro coloca a ordem do jeito que o outro corvou. Né? Quando, é como você vê três tempos gráficos dando ao mesmo tempo. Os três concordaram, amigão? Você toca a bota, né? E algumas vezes os trades não aconteciam, né? Por algum motivo. Um trader lá falou, olha, eu não estou confortável com isso aqui. Ele não dava justificativa, simplesmente negava boleta é um arquivo, né? E voltava para mim. As boletas que iam para frente, eu sei que ia ter ordem. E as boletas voltavam e o negócio ia. E a operação andava, ou seja, a gente deixou de comprar e a operação andou. Eu estava certo, vamos dizer assim, aquele padrão se repetiu. E aí eu olhava um para o outro e falava assim, mas é cada trade que nós perde. E falava isso. Eu comecei a falar isso direto e um dos traders falou assim, anota. A gente tem que saber. Vamos olhar quantos trades nós estamos perdendo, né? E o objetivo daquilo, né, apesar da gente brincar, falar cada trade que nós perde, é muito legal porque a gente fica com aquela ansiedade de falar, pô, eu quero pegar todos os trades. Tem 5 mil papéis na Bolsa Americana, eu quero operar todos. Gente, o CTP mostra que tem oportunidade sempre. A gente não vai pegar todas as oportunidades, mas tem que ter a responsabilidade de você ir lá olhar a sua lista, ver os setups que estão sendo formados, analisa os papéis, e cria disciplina, como malhar, fazer um exercício físico, como estudar música, por exemplo, é uma coisa que eu gosto muito, estudo, comecei a estudar ano passado, né? Para você poder desenvolver, né? No CTP a gente brinca, né? Cada trade que nós perde, né? Os caras estavam rindo porque quando eu contei essa história foi engraçado, mas ela tem um lance de você tirar o seu emocional e implantar o seu racional justamente para você falar assim, eu tô seguindo um método, tô tirando o meu ego da jogada e tô seguindo um método. Por quê? Porque eu acredito naquele método, porque eu estudei. Ou seja, quando você começa a construir base, fica fácil para você fazer varanda, cobertura, né, duplex, tudo mais. Mas se não tiver solidez, não tiver base, não vai. Começa aqui, gente. Então, não tem problema perder trade. Não tem problema perder oportunidade de aprender. Então, esteja ensinável, né, estudem, tenha seu método e divida por partes. A vida tem que ser leve, tá bom? Obrigado, boa noite para vocês. Cada trade que nós perdemos... Show de bola! Tchau, gente! Obrigada, Fausto. Valeu, pessoal. Obrigado, um prazer estar aqui. Até mais. Valeu!